Sabe aquele jogo, quando você joga, sempre dá vontade de continuar jogando ainda mais? E se eu falasse que você pode criar o seu próprio jogo e ainda ganhar dinheiro fazendo isso? Pois é, com o curso de desenvolvimento de games da Dunk Coach, é totalmente possível. Com ele, você vai dominar as principais game engines do mercado, aprender a criar mais de 25 jogos em 2D e 3D, e ainda vai poder criar a sua própria game engine. E claro, vai poder ter acesso vitalício às aulas, vai poder assistir quando você quiser, e vai ter suporte individual para poder tirar todas as suas dúvidas sobre qualquer aula. Se liga, porque mesmo que você não saiba nada sobre criação de games, você vai poder dominar os fundamentos e criar os seus jogos do jeito que você quiser, além de certificados comprovando que você é fera na criação de games. Você também vai receber bônus que vai te ensinar a divulgar seus jogos no mercado para que você consiga explorar o máximo potencial do seu game. E se liga, você tem 30 dias de garantia depois da compra do curso. E caso você não se sinta satisfeito nesse tempo, por algum motivo, é só você mandar um e-mail e seu dinheiro vai ser devolvido. Aproveita agora, clique no link que está na descrição. Vou ter que ajeitar aqui as coisas rapidinho aqui. Trocou a ordem toda das imagens aqui quando o pessoal foi entrando. Salve, salve, família. Eu tô no mesmo lugar, mano. É, não, porque o que acontece? Quando o Discord ele buga o bagulho todo, tá ligado? Mas rapidinho aqui, isso aqui a gente já tá ciente. Mano, esse é o problema de a gente fazer os bagulho à distância, né, cara? Mas em breve a gente tá com tudo direitinho aí. Galera, tá toda aí já, show. Tem que ser, importante é fazer. Importante é fazer, com certeza. Galera, tá chegando, o pessoal já vai deixando seu like aí. A câmera ficou legal, Diego. Agora foi. Tudo certinho aqui. Foi. Só falta você estar o Rinca. A gente já tá ao vivo, beleza, não sabia. Já tamo ao vivo, cara. Aqui é tudo... Claro que tamo ao vivo, cara. Aqui é tudo ao vivo, cara. Tem esse bagulho, não. Carai. Salve, salve, galera. Tá começando mais um TrintiCast. Eu sou o Fernandes, pra quem não me conhece. Está aqui acompanhado do meu querido amigo Marcos Ramoa. Fala galera, eu sou o Marcos Ramoa e sejam bem-vindos para mais um TrintiCast. E hoje estamos recebendo... Vem cá, o Lucas ele travou ou ele tá fazendo aquele jogo de não... não piscar? Caralho, maluco! Toma essa cleópatra aí, ó! Caralho, meu irmão! Não é o pânico aqui, né? Zapiolho de Tandera, né? É, caralho, maluco! E aí, Lucas, como é que você tá, mano? Fala aí, tranquilo. Travei e voltei aqui rapidinho. Como é que estamos? Tudo tranquilo? Tudo tranquilo. E aí, Brenão? Legal, gente. Como é que estamos? Tamo bom. Eu tô aqui terminando meu jantar, não importa. Não, acho claro que, não, cara. Se quiser abrir uma cerveja, fica à vontade. Se quiser abrir uma cerveja, fica à vontade. Pô, pegou o trânsito, cara, que falou? Porra, peguei um trânsito. Cara, é São Gonçalo, né, meu irmão? Tava mais trânsito pra ir pra São Gonçalo, mas na volta São também Gonçalo. Peguei trânsito. Tu mora onde? Não, que eu não posso deixar de treinar. Divulgou até na academia, né? Pá, cara, o cara é outro patamar. Não posso deixar de treinar, meu camarada. Tá certo, foco. Tu mora onde, Brano? Pode deixar de gravar todo dia. É isso. Tu mora onde, cara? Mora pra São Gonçalo? É. Não, eu moro em Niterói. Moro em Santa Rosa, aqui em perto de Caraí e tal. Uhum. Aí aqui em Niterói é o único município do Rio de Janeiro que, não sei por que caralhas, não foi considerado essencial a academia. Caralho! Não, não foi. Foi aprovada a lei da essencialidade, mas o menino, o prefeito, não sancionou ainda. O menino é maravilhoso. Menino. O cara foi. O cara no Discord, mano. É pouco safadão. O cara. É... A vida é assim. Porra, o prefeito daqui, ele foi o Axel Grael, irmão do Tobi Grael, perdeu a perna. Então. Sim, sim, sim. É, do velejador, e passou a vida inteira no esporte, e aí agora isso eu não entendo, não. Não dá pra entender. Porra, é aqui eu tô conseguindo pro meu crossfit de boa aqui também, aqui no... Eu moro no Rio de Janeiro, em Irajá, mano, conhece Irajá? Fiz um mês de crossfit, é nóis. Não. Pra mim, eu já paro de tarde, já tô de boa. Vai, tu treina, ô Lucas? Fazer alguma parada? Eu treino, eu tô fazendo uma preparação pra fazer campeonato de bodybuilding também. Que isso, caralho. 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 Como é que o Igor faz, meu? Caralho. O maluco é bravo.
Preparação, se Deus quiser, ano que vem eu já vou estar pronto já pra subir. Vai. Aí sim, cara. Vai sair da jaula o monstro. É. Sair da jaula o monstro. Tu já, sair, fez algum... já fez crossfit, vocês dois, alguma vez? Cara, eu já fiz por um ano. Gostou? Por um ano. Óbvio, cara, eu gostei pra caramba, porque, tipo assim, tem uma galera que tem maior preconceito, né? A galera da academia tem preconceito. Assim, crossfit é coisa de maluco, ficar se balançando na barra e o caraca, pular caixa. Mas, cara, tipo, depois que eu fiz o crossfit, eu entendi o que era, tá ligado? Sim. E o que eu me apaixonei foi o trabalho de LPO, levantamento de peso. Porra, muito bom, né, cara? Só que eu me lesionei, eu tô lesionado. A parada é você se movimentar, não importa onde. Exato, exatamente. Entendeu? Eu acho uma bobeira. A parada é louca, vai movimento rápido. Tem 20 agachamentos. É coisa, meu irmão. Se vira. Yoga, pilates, porra, marcha atlética. O importante é fazer exercício. Eu acho uma bobeira esse negócio, essa rinhazinha de crossfit é isso, crossfit é aquilo. Eu não consigo. Porque eu tenho uma porrada de lesão. Que interessa. O problema do crossfit é esse, cara. Tipo assim, eu tô lesionado do ombro. Tô voltando agora a fazer os treinos de LPO, essas coisas. Porque eu lesionei o manguito, maluco. Manguito rotator. Aí, velho, fiquei fodido. Eu não conseguia fazer esse movimento assim com o braço. Eu não conseguia. Eu levantava rápido, meu braço já gritava de dor. Eu também me lesionei. Entendeu? Aí, agora eu tô voltando. Aí, o que o Lucas, que ele tá ligado no LPO... Eu só tô conseguindo, por enquanto, fazer o snatch, tá ligado? Que é a puxada e já joga. Push press eu não consigo fazer. Botar a barra aqui ainda dói pra caralho o ombro. Mas, porra, aquela coisa. Eu não fazia porra nenhuma, velho. O crossfit mudou a minha vida também. Eu era... Pô, é muito bom, tu lembra de mim, Brando, pô? Tu também, Luca. A gente se encontrou lá na BGS ou foi na CCXP de 2019? Acho que foi BGS, BGS. Pera aí. Deve ter sido BGS. Foi BGS. Sei. Foi, tava eu, tu, vocês dois e tava o RK. O Paladino também. Ah, tá, pô. Foi. Sim. Sim, tô ligado. Mas isso aí, cara, isso aí que você tá fazendo é a melhor coisa. Você falou, não consigo fazer tais movimentos, mas esses eu consigo. Uhum. Tava falando isso pra alguém hoje, não sei. Porque, assim, a fisioterapia, ela mudou muito, né? O estudo da fisioterapia e a educação física também. Antigamente, eu sei que eu fui atleta a vida toda de natação e tal, sempre tive joelho estourado. Aí, sempre que eu ia no médico, o cara falava, 25 sessões de fisioterapia, para tudo. Para tudo, para de fazer tudo. Tô ligado. Só que hoje a gente sabe, a medicina, a ciência sabe, que não é assim. Ainda cara. Mais pro o cara que treina, o cara que se exercita, parar é muito ruim. É muito ruim, de várias formas. Atleta também. É bom tu, pelo menos, fazer uma outra coisa, cara. Ok. Cara, eu não tô falando nem de vontade, de alegria. Tô falando fisiologicamente, tipo, desregula uma porrada de coisa. Desregula, pô. Cara, o que eu fiz? Quando eu me lesionei, eu fiquei sem fazer... Tipo, eu tava muito fodido, não tava conseguindo fazer nenhuma aula, praticamente. Porque, porra, qualquer movimento... Crossfit tudo é movimento com o braço, o Lucas tá ligado. Tipo, muitas das coisas a gente sempre usa o braço. Aí, o que eu fazia? Cara, remada eu conseguia fazer de boa. Não doía, entendeu? Eu falei, cara, não vou ficar parado. Eu ficava lá fazendo remo, ficava fazendo uma bike... Porque se tu parar, irmão, tu tá fudido. A verdade é essa. Entendeu? Tá ligado? É horrível aí pra se voltar. E até hoje também, cara. Tem muitos profissionais assim de fisioterapia, outras paradas assim. O cara vai falar assim, fica uma semana em casa aí de molho, tá ligado? Só que, tipo, os profissionais que a gente já conheceu hoje em dia, eu tava até falando com hoje um amigo nosso que é fisioterapeuta. Ele tá lá em São Luís do Maranhão, né? Ele tá pra vir voltar pro Rio agora no final de abril. Cara, o cara já treinou, tipo, foi o fisioterapeuta da Seleção Brasileira de Judô. O cara tá pro esporte, tá ligado? Então o maluco chega e fala assim, filho, tu tá com o braço doendo, se amarra, mas não para. É. Essa que é a parada, mano. Sim. Bota você pra se amarrar todo, faz todo o preparo pra você chegar e fazer fora o que fazer, acabou. Fora o preconceito, maluco, o preconceito com... Tu vai em fisioterapeuta, se tu se lesionou no crossfit, aí o cara já fala assim, também, né? Quer ficar fazendo crossfit? O cara já chega assim, maluco. Aí, na última vez que eu fui lá, eu falei, cara, é o seguinte, eu falei pra ele que eu lesionei o crossfit, eu falei, mas pô, não, o crossfit mudou minha vida, é o esporte que eu amo, eu gosto de fazer, que ele já tava olhando, tipo assim, com o cara, entendeu? Que ele falou que teve uma mulher que tinha acabado de sair de lá, que ela se lesionou, aí ela achou que tava com trombose, que o braço dela ficou gigante, aí ela tava voltando depois de 3 meses do crossfit, aí ela foi fazer um movimento lá, pô, o braço dela... Porra, eu acho que ela fez uma parada no músculo que deu uma merda e o braço dela ficou gigante, tá ligado? Ela achou que era trombose e era só uma lesão. Você tem ideia do... Tipo o Luffy, né? Não, assim, verdade seja dita.
verdade seja dita, os fisioterapeutas passaram a ganhar um salário muito maior por causa do CrossFit. É. Isso é fato. Você tá trabalho pros caras, pô. Se lesiona direto. Porque assim, lesiona direto e eu não tô falando de todos os boxes de CrossFit, mas em muitos, por causa do hype, por causa da moda, você vai pra lá, vai fazer a mesma coisa que 30, 40 cabeças, que tem um corpo diferente de você, que tem lesões diferentes, que tem, sabe? Então você bota uma mulher, o CrossFit é um hype, né? Aí você bota uma mulher, um cara de 50, 60 anos, sei lá, de 30, que seja, que é sedentário e tal, que não sabe ainda as dores que tem, vai botar pra começar uma semaninha ali junto com todo mundo, filho, vai machucar, cara. Vai machucar. É, tipo assim, e tem box que faz isso mesmo, tá ligado? Tem. Por exemplo, eu moro na Ilha do Governador aqui no Rio, e tem gente que faz isso, mas o posto que eu fui, o cara, pô, tem todo um preparo, você tem uma turma diferente, tá ligado? Todos esses preparados pra pessoa ir... Peraí. Tu treinou no box da ilha, o CrossFit Ilha? O IG, ignorante. Ah, ignorante. Ah, não, porque eu tenho o CrossFit Ilha na Ilha do Governador, conhece? Tem, né? tem também. Então, o meu CrossFit Ilha, só que o Irajá. Ignorante. Então, o meu CrossFit Ilha, só que o Irajá. É o mesmo... É o do mesmo CrossFit, né? Só que é a filial de Irajá. Não sabia que Irajá é uma ilha, não. Que doideira. Ilha de Irajá. Aí é o mesmo dono. É do mesmo dono. Aí tem o CrossFit. Aí... Não, cara. Mas o box do CrossFit Ilha, cara, eu acho muito bom. Na forma que... Assim, aquela coisa. Todo mundo que faz CrossFit sempre vai falar bem no seu box, vai falar mal dos outros. Tem essa porra aí, entendeu? Mas pelo menos lá eu vi que o pessoal separava a gente um pouco. Mas, mano, tem aquela coisa, tu vê o cara fazendo assim, tá no início. Aí tu tá lá vendo o cara levantando peso pra caramba, fala, porra, tô fazendo com a barra aqui levinha. Aí tu se empolga, é nessa aí, ó, que tu toma. Cara, minha primeira vez na CrossFit só sobrou em barra pesada pra mim no meu primeiro dia, correndo pra caraca. Terminou a aula, a primeira coisa que eu fiz na rua mesmo foi vomitar, na hora. Caralho, mano. Eu senti a água subindo assim, cara, eu vomitei tudo, filho. Porra, eu me fudi na primeira aula que eu fiz, porque o que aconteceu? Eu quase vomitei também, quase. Porra, maluco. Caralho. Eu me ferrei, cara, porque a primeira aula a mulher botou só pra fazer agachamento, tá ligado? Ah, faz agachamento. Porra, e tu fica com muita dor na perna. Não, ela botou pra muito. Porque querendo ou não, seja no cross, na musculação também, mas no crossfit eu acho que o exercício todo mundo odeia básico a perna. Que dá continuidade pra todos os outros é o agachamento, né? Sim, tipo, é o principal. Se você não agachar direito, tu não faz mais nada no CrossFit. Sim. Não, mas ela botou pra fazer muito agachamento. Só barra. Aí, cara, eu fiquei papo de uma semana sem andar direito. E era a época da... Vocês gostam de futebol? Então. Não, eu... só não, jogar. Só de jogar? Foi na... Cara, foi na semana da final da Sul-Americana, do Flamengo lá no Maracanã. Eu fui pro jogo, mano. Caralho. Tipo assim, eu não tava conseguindo andar direito. Aí deu aquela merda toda. Ainda da porrada no final. E eu pra correr, velho. Como é que eu corri? Correndo assim, todo fudido da perna, entendeu? Segurando, foi fudeu, irmão. Entendeu? Manco fudeu. Nossa, mano. Manco correndo, cara. Manco correndo, com manco das duas pernas. Mas é essa parada, cara, o CrossFit dá um condicionamento do caramba, mano. Dá muito condicionamento. Tipo assim, a galera de academia que não faz aeróbico, né? Que é só levantar peso, essas paradas. Fica, pô, cadê? Vai subir a escada, fica bufando. É. Aí passa um crossfiteiro também, ó. Mas a galera de academia que treina mesmo sabe que não tem como você pegar realmente muito peso sem ter um condicionamento físico bom. Sim, não tem como. Claro. Não tem claro. Como. Se você for lá pra, porra, levantar um pezinho e tirar uma foto, já é. É porque agora, o que sacaneia é esse cara, tá ligado? O que sacaneia é o cara que não treina e acha que treina. Sim. Esse é o cara que sacaneia que tem a rixa. É o que mais tem, né? Faz sentido, é. Sim, sem dúvida. Concordo. O cara que treina mesmo, o bodybuilder parado, o cara respeita, pô. Bodybuilder. Vai sair da jaula, ô Lucas? É, pô, eu tô saindo. A camisa tá ficando apertada já. Que isso. Agora, os malucos do CrossFit não ficam atrás, não. Você viu uns malucos colossais do CrossFit, filho. Porra, envenenado, filho. Mas não é só CrossFit, não. Não, os caras tem maluco lá no CrossFit, dois, cara. Né? Cara, é vício. É, eles treinam o dia todo, mano. É CrossFit, é academia, é não sei o quê, entendeu? Os caras não param, não, mano. É tipo, tu vê que tem gente que acaba ficando... É doença, mano, algumas pessoas ali. Chega em casa, tem uma banheira de gelo, o cara dorme ali dentro.
Esse cara toma whey, malto, glúten e outras paradas também. Fernando, achei que a gente ia falar do curso, já, a intro já serviu no início, tu não me avisou nada. Não, deixa eu até falar aqui, cara, eu tinha até esquecido essa parada que tu falou. Não, eu tenho que falar aqui da Dunk Cold, bem, cara. Né? Não, porque a gente foi se empolgando aqui falando, a gente acabou esquecendo. Se empolgou um pouco, né? Vocês jogam algum jogo? Vocês jogam, né, cara? Óbvio que vocês jogam. Óbvio que jogam. Olha aquilo ali, tem LED, mano, tem LED ali. Tem LED ali, porra. Não precisa fazer... É porque a gente tem que fazer essa... É pergunta de prática, né? A gente faz aqui pra todo mundo que vem. É porque a Dunk Cold, cara, ela tem um curso de desenvolvimento de jogos e a pessoa pode poder aprender a criar o jogo do zero, cara. Criar um, tipo, você pode criar um novo FIFA, já pensou? Novo GTA, seja lá o que for, cara. Jogo 2D, jogo 3D. Tem o link na descrição, tem o QR Code aparecendo aqui e o Rinka faz aquela perguntinha de sempre aí pros convidados. Pera aí. Mas é a mesma pergunta, óbvio. O Cord tá bugadaço hoje. Se vocês fossem fazer um jogo, como seria o jogo de vocês? Um de cada vez respondendo aí. Vai, Luqueta. Porra, então vou largar logo. Cara, pra mim, o jogo, se eu fizesse, seria um jogo de campanha, tá ligado? Um jogo de campanha no estilo de aventura. O protagonista do jogo, você pode customizar, não vai ter um protagonista certo assim, vai ser o seu personagem, tá ligado? Você usaria você também escolheria, tipo, o tipo de arma, vai querer corpo a corpo, meio que um RPG, tá ligado? Você vai querer corpo a corpo. Tipo, feiticeiro, mago, essas coisas. Uma arma, uma parada assim e tal. E você vai ter um pet do seu lado, tá ligado? E o pet, não importa, importa o pet também. Não, pode ser um cachorro, pode ser um dragãozinho, pode ser o que for, tá ligado? Um petzinho é um jogo de aventura, né, de sobrevivência e tal, vai ter a história e o caralho, não vai ser só um RPG, não. É um de história mesmo, tipo, estilo The Last of Us, uma parada assim, tá ligado? Pô, The Last of Us é um jogo foda, né? Puta que pariu. Que jogo brabo. É um jogo. Que você escolhe o seu personagem, seria muito foda. Mas... Ele apontou pra alguma coisa ali, mas não dá pra ver, não. É, tá... Cara, o Discord hoje tá... O Discord tá zoadão, mano. O Discord tá zoado. Vocês gravam pelo Discord também, quando vocês estão jogando? Como eu queria. Caralho, que foda, mano. Eu queria brabo muito, mano. Isso eu tenho inveja. Vocês fazem a coleção de bonequinhos. Isso aqui é raridade, filho. Isso aqui é edição. E caro. É caro. Eu comprei usados aqui. Claro. Não comprei novo, não, porque usado não tem lugar nenhum. Cara, muito caro, mano. Não, isso aqui é uma edição que só saiu na Europa. Caralho, me foda. Não tem mais pra comprar. Fiquei com inveja agora aqui. E tu, Bruno? Qual jogo que faria? Jogo. Então, cara. O meu jogo favorito é The Last of Us, né? Aí, sempre, a primeira coisa que me vem na cabeça é fazer um jogo de apocalipse zumbi. Uhum. Só que aí eu não sei, porra, eu vou fazer o The Last of Us com pouco budget, caralho. Eu vou fazer... Eu vou imitar o jogo. The Last of Us Brasil. Como é que seria o The Last of Us Brasil? Seria na comunidade. Como é que seria o The Last of Us Brasil? O personagem principal ia ser o Marcos Pasquim, porra. Isso. Ia ser ele sem camisa. Nascimento com 50 anos. Ah, sei lá, cara. Ia passar onde? No Rio de Janeiro, São Paulo? Acho que Rio de Janeiro, tá, provavelmente. No meio da ponte de Niterói. No meio da ponte de Niterói, seria da hora. Tá ligado? Começa lá, o pessoal. Ponte, vindo zumbi dos dois lados. Mano. Cara, imagina. Se jogar naquele mar, aí tu já sai de lá com três braços. Tu puxa uma katana com a mão e duas pistolas com a outra. Não, ia ter que ter uma cena. Uma porrada de carro estacionado, uma porrada de zumbi, aí tu tendo que pular entre os carros, em cima dos carros. A ponte de Niterói é balançando pra caralho, tá ligado? Aí não pode, não pode ir de noite, porque de noite os zumbis ficam doideira. Sim. Ficam puto. Os zumbis pulando os pedágios, né? Do pedágio. Aí passa ali pela linha amarela também, quebrando a linha amarela lá, que toda hora eles tiram aquela porra do pedágio. Zumbi tudo lá. Essa é foda, mano. Ó, uma fase na Rocinha, uma fase no Maracanã, uma fase na Ponte Rio de Janeiro. Porra. Fazer esse... zumbi com a blusa dos times, tá ligado? E o outro tinha que achar um zumbi com a blusa do Botafogo. Caralho, pessoal, cara. Só tendo zumbi. Só o zumbi Botafogo. Já é conquista, tá ligado? Acho o zumbi. Seria o... Muito bom. Pô, falando negócio de zumbi no Brasil, teve a série, né, brasileira, que eles fizeram, tentaram fazer uma... Reality Z, cara. Ah, beleza, porra, não. Eu ouvi só uns episódios. Como é boa, aí, fala cara. A verdade, é boa. Ah, cara, dá pra ver. Dá pra ver. Não é boa, boa não é. Representado já acha que é bom, mano. Dá pra ver, cara, porque... ainda mais, se tu for ver de rolê, já não for muito fã do tema,
aí acho que não vale. Mas como eu, por exemplo, tudo que é coisa, filme, série de apocalipse zumbi, eu tô vendo. Nossa, eu também me amarro, velho. Nossa, tamo junto. Eu gosto. Então eu vi e curti, tipo, é legal, é, eles conseguiram passar esse feeling brazuca pra parada, sabe? Eu achei, eu curti, achei maneiro. É, então, foi o que eu falei, tu também se sente representado, né? É. De alguma forma. É, não, eu achei maneiro pra caralho também. Tipo, não é aquela produção das melhores, né? Tipo, mas... Pô, mano, não tem como, né? Os caras arriscaram fazer um bagulho... Ah, mas eu gostei dos zumbis, cara. Não, dos zumbis eu achei bem da hora, cara. Achei legal a caracterização dos zumbis, cara. Porque é a primeira coisa que tu vê, né? Se nem deu Walking Dead hoje em dia, tá agradando todo mundo, não é mesmo? Mas eles fizeram uma parada maneira, porque... Eles lançaram ano passado, né? E foi, eu acho, depois que acabou o BBB. E, cara, foi logo depois que tava rolando a pandemia... E as pessoas que estavam lá dentro do BBB, eles não sabiam o que tava rolando a pandemia aqui fora, né? E foi a mesma pegada, se tu analisar. Então teve o hype. Da série, né? Tu imagina, cara. Tu imagina, tu tá dentro de um programa, um reality show. E, cara, tá rolando uma pandemia lá de fora. Só que, porra, uma pandemia de zumbi, velho. Eu acho que é mentira. Se eu tivesse estado no BBB, eu ia falar que é mentira. É mentira isso que tá passando. Com certeza, na série tem gente que achou que era mentira. Thiago na Life, série teve, na série teve. Você não mente pra mim, Thiago Life. Só que na série, galera, leve spoiler aqui, mas na série o que acontece? Ele, do nada, os caras param de aparecer, né? O apresentador não aparece mais. Aí eles falam assim... Começa a faltar comida, entendeu? Aí fala assim, pô, tá acontecendo alguma coisa, entendeu? Aí é o, na hora que tá, o zumbi já tá lá fora, pega... Ah, qual era o mesmo daquela mulher lá do... Sabrina Sato? Sabrina Sato, entendeu? Aí, é, irmão, pô, se eu tô no reality, falta um primeiro dia de comida, já se bota o sininho, ô, dá pra mim não. É. Sem comida? Não, sim. Tá doido. É, porque não tem como... O Adson veio aqui ontem, o Adson do BBB. O Adson até falou sobre isso. Aí ele falou, cara, que... Cara, essa parada que tá rolando no BBB, que o pessoal fica de choradeira aqui. Ah, eu vou passar fome, não sei o quê, blá, blá, blá. Ele falou, cara, não tem como passar fome no BBB. Não tem... Entendeu? Não rola, tipo, lá a comida tem comida pra caralho. Não, isso, sinceramente. Ele falou, salgadinha, festa. Prova do anjo, prova do líder, entendeu? Festa. Ele falou, pô, passar fome, tá de sacanagem. E sinceramente, é que o bagulho da xepa lá, meu irmão. Ai, xepa. Arroz, feijão, rabada, mas não sei o quê. Caralho, isso é xepa onde, meu irmão? Isso é comida daqui de casa. Isso é comida do brasileiro. É o outro, o Projota reclamando do estrogonofe, tá ligado? Pô, eu tô maluco. Aquele Projota. E o Estro, o Projota que tava lá no programa, no Big Brother, ele tava na xepa. Xepa é o que o Lucas não assiste muito no Big Brother. Já. Sabe o que é xepa? Ele tava lá e começou a reclamar que não comia, não gostava de estrogonofe, não comia, não queria estrogonofe na xepa. Ele não come. Ah, isso eu tô ligado no fígado, que eles fazem fígado não, lá. Não, ele não gosta de estrogonofe. Fígado eu também não como, não, mas. Ele é muito fresco, muito fresquinho, muito fresco. Entendeu? Não gosta. Mano, o McDonald's que... entregou lá, mano, aí postaram assim, Projota sem queijo. Não, eu não como fígado, mas tipo assim, cara, eu sou fresco pra caralho, mas eu não sou desse nível que o Projota não. Que tu caralho, tem arroz, feijão e fígado. Tu vai ficar sem comer carne, é isso? Não. Na hora ali eu como, velho. Eu não como feijão, realmente eu não como, mas eu comeria. Vai passar mano, fome. Mano, mas então. Eu, tipo assim, eu parei de comer fígado, mas fome eu comia. Até pedra, filho. Eu fome. Comia fígado, entendeu? Tá ligado? Até alguns anos atrás eu comia. Só eu não que eu gosto de fígado mesmo, não, mas. Eu parei de comer porque enjoei, não gosto. Mas, porra, feijão não ia comer porque eu não gosto de feijão, mas um arroz e fígado? Ah, irmão. Na moral, eu tô aqui jogando pra ganhar 1,5 milhão. Aquele feijão, mano. Eu não como feijão. Não como. O cara não gosta de feijão, mano. Eu também não como, não. Aí, viu? Aí, bate aí, Lucas. High five aqui. High five aqui, Lucas. O Lucas só come feijão sem caroço, igual do caldinho. Eu não gosto nem do caldinho. Da minha mãe só. Um abraço. Da mãe dele. Tem um restaurante também de Niterói que eu como assim, porque às vezes dá muita fome e eu acabo comendo. Ah, eu não como por nada. Eu me dou bem com essas coisas porque não tem nada na culinária brasileira que eu não coma, velho. Eu como de tudo. Mano, feijão é muito bom, velho. Feijão feito na hora, com aquele cheirinho, pô, tu põe num pote e come ele. Eu amo feijão. Feijão amigo, que tu tempera um pouquinho mais, bota na caneca. Feijão amigo, meu amigo. Não, pô, mas o Breno é nojento, mano. Ele pega feijão da geladeira. Gelado. Um grosso. Aquilo que sai da colher, tá ligado? Tem aquele rancinho branco. Aí é foda. Dá até ânsia aqui. Não, não dá não, velho. Ô,
vambora, filho, vambora. Nesse dia, o Fernandes mostrou o bagulho de ovo de colher cheio de feijão e arroz dentro. Porra, bagulho nojento, mano. Botaram ovo de chocolate, aí tava arroz, feijão, carne. Eu falei, mano, caralho, que bagulho nojento, mano. Eu falei, ovo de colher. Eu falei, caralho, que porra é? Pera, o ovo era de chocolate? Ovo de chocolate. Era um ovo de chocolate mesmo, cara. Aí botaram arroz, feijão. Uma página no Facebook, acho que é atrocidades culinárias. Uma parada assim, só bagulho nojento. Aí o cara botaram arroz, feijão. Entendeu? Carne, o tipo, tudo com misturado com salsicha, as paradas com ovo assim, de chocolate, mano. Eu falei, mano, na hora que eu passei, eu falei, ah, cara, que porra é essa? Que coisa nojento, mano, nojento, velho. Tinha uma pessoa, se eu não me engano, acho que era o Jô. O Jô, ele comia feijão congelado. Caralho, era o Jô que comia feijão congelado. Ele chegava. Não, acho que essa é a parada da geladeira mesmo. Pegava da geladeira e comia. Não tem como comer comida congelada, caralho. Vai comer a pedra. Mas não é congelado. Vai ficar pastoso, né, no cara? Não vai. Olha, eu tomaria. Sorvete de feijão? Fácil. Caralho, faz um. Pega aquelas forminhas de picolé, enche de feijão e põe um palito dentro. Fácil. Caralho, velho, que coisa nojenta. Se te fizer com linguiça, com bacon, ainda vem aquele pedação de linguiça. Mano, que porra nojenta. E digo mais. Ah, meu Deus, ou com arroz e feijão. Breno, tá com fome, o caralho vai comer. Eu como, foda-se. Tá maluco, três coisas boas: chocolate, arroz e feijão. Caralho, então, tu comeria esse ovo de Páscoa lá, cara? Ovo de Páscoa com arroz e feijão dentro? Uma parada assim, eu quero, estou caralho, com vontade. Não, eu comeria. Meu amigo. Mas se eu tiver que comer, eu embrulho. Porra, tu vai pro... comer uma batata frita com sorvete. Pode ir lá pro No Limite, né? Se inscreve pra lá, pô. Se inscreve. Aí o bodybuilder aí também, porra. E tu, bodybuilder? Não aguento também. Conta a tua atrocidade culinária aí. O Lucas não aguenta. Eu não tenho atrocidade culinária, não. Nem sorvete com batata frita, que é o mais comum. Que isso, cara? Isso aí é, pô, já sim, de bobeirinha, tá ligado? Padrão, né? É, mas o No Limite é pra lá, né? É olho de cabra, meu irmão. É, mano. Eu acho que o Adson vai pro No Limite. Com arroz e feijão é uma coisa. Eu tô achando que o Adson vai, mano. Aquela parada do Bear Grylls, que ele pega aquele cupim, um troco de árvore, um porra do berne desse tamanho aqui, assim. Fica mexendo, ele morre. Esses caras são loucos, né, velho? Nossa. Ele fazia muito isso, era o blusão também na internet, fazia umas paradas assim. Esse maluco é um idiota. Imbecil. Agora, ele é muito retardado, velho. Meu irmão, se tem uma coisa que me dá nojo é essas larvas gordas se mexendo, que o pessoal pega com hashi e molha. Eu acho antiético, eu acho babaquice, nojento. Tá maluco. Então quer dizer que se você estivesse passando fome, como você disse, você não comeria. Aí comeria. Ah, tá. Então, se eu estivesse numa situação do Bear Grylls, eu comeria, teria que comer. Eu fritava. A maior atrocidade que eu já vi desse cara no meio do mato foi matar. O cara matou a cobra, cortou a cabeça da cobra, mijou dentro da cobra pra poder guardar e beber depois. Eu vi essa porra. Deixa eu selecionar um retardado dele, aqui rapidinho. Cara, o mijo dele ainda era melhor do que ficar sem beber água. É. Doideira. Tive que mutar um retardado aqui. Numa situação de deserto, você meio que vai ganhando mais tempo se você beber o seu xixi. Não é bom beber o seu xixi, mas você vai ganhando um pouquinho mais de tempo, entendeu? É bizarro, moleque. Sim. É, mano. Tem um cara, o Adriano Muralha, ele é um maluco que é bodybuilder também, doido, youtuber. Uhum. Ele faz umas vitaminas meio doidas, tá ligado? Aí ele se ataca um monte de merda dentro. Aí teve uma vez que ele tacou na jarra, assim, mijou na jarra e ficou bebendo. Bobeira, assim. Mano, assim, cara. Pô, se vocês fossem na China, vocês comeriam essas porra de inseto, cara? Lá na China? Não. Pera aí. Um espetinho ali de, sei lá, escorpião maneiro. Ah, eu também provaria. Não, problema. O escorpião até vai. Eu tenho agora amigos... barata não dá não, mano. Não, barata não. Eu tenho um amigo que já foi pra lá. Ele fala que é tudo esculhambado. É, tipo fede assim, pra caralho. Fede pra caralho. Não, é feito lá também. Um óleo de 45 semanas ali, sabe? É um bagulho sujo. É um bagulho sujo, entendeu? Então, tipo, perde a vontade de comer. Mas, tipo assim, um espetinho num restaurante maneiro,
peitinho de escorpião pra experimentar, pá. Não sei, ah, comeria. Nem uma baratinha, não, cara? Nem uma baratinha? Eu concordo, barata, rata, essas coisas, não vou. Uma baratinha frita passada ali no tempero. Um macaco, talvez, uma cobra, um morcego, talvez. Gente, inventaram comida pra uma não ter comer assim. Bicho, assim, essas coisas. Pô, olha só, mas o grilo, eles comem grilo, falam que grilo tem gosto de frango. Grilo, talvez mais. Tudo tem gosto de frango grilo, também, eles falam, tudo tem gosto de frango. É mesmo. O ratão, ele foi pra Tailândia, foi pra China também. Aí ele tava lá nessa parada, ele filmou, ele falou, porra, fede pra caralho, disse que é um cheiro insuportável, entendeu? Eu não lembro o que ele comeu, se foi aranha, não lembro, foi bagulho... Aranha como não, que eu tenho eu tenho fobia de aranha, tá maluco? Porra, tá doido. Acho que o máximo que eu comeria seria aquela farofa de formiga, porque já tô acostumado a ficar as formigas na farofa de formiga é de boa, porra. Não, eu acho que um grilo assim, um grilo, acho que eu comeria, tá ligado? Gente, o negócio, vocês estão... Por que a gente tá falando de grilo e escorpião? É porque não são coisas gordinhas. É. Não são... Porra, você comeu a pata de uma aranha é uma coisa. Você comeu o abdômen de uma aranha, que você pode... Aí são outros 500, entendeu? Formiga, grilo, escorpião, que é tudo magrinho, tudo... Porra, você sabe que vai ter um crequezinho. São outras paradas. Agora, outro rato, negócio que não vai ter um... Abdômen do rato. É, o crack... Tem o crack, né? O outro não tem o crack. Às vezes pode ter um... Ah, mas a barata é magrinha também, né? Não é gordinha, eu acho. A barata é uma condição. Depende, mas tu já pisou na barata e a barata estourou? Já pensou que tu pega uma barata dessa prenha ali na hora que tu vai comer? Aí tu vai e mastiga, pá! Não. A galera aí será tipo, logo. Que o barata de barata ele faz uma cirurgia na barata pra ver se ela tá prenha? Eu tenho um pavor de barata. Vocês não são biólogos? Sabe responder? Sim, mas. Barata prenha, vai estar cheio de ovinho dentro na parada. Já viu ovo de barata? Aí, já vi. Já aquele quando eu matei assim, a barata e saiu os ovos pra fora. É, mas ela não, feijão, não fica verdade. Aquele tamanho grandão já não, tá ligado? Ele vai crescendo. Caralho. Não já para aquele ovão não, tá ligado? Que a gente faz um feijão, né? Ele vai crescendo. Sim. É, inseto tem fase de larval, ninfa, não sei o quê, até chegar na fase adulta, né? Sim. Entendeu? E, cara, como é que vocês saíram dessa parada aí de biólogo pra fazer videozinho pra YouTube, cara? Da onde sempre gostaram essa parada de YouTube, de internet, de jogos, essas coisas? Cara, na real, a gente sempre curtiu, tá ligado? E a gente foi consumido muito tempo por um tal de Call of Duty. Porra, e a gente, tipo assim, jogava muito junto. É, e tal. E, tipo assim, a gente tava com um grupo de amigos, a gente pensou em fazer um canal no YouTube pra falar sobre videogame, o cara parado que a gente já gostava. Era qual Call of Duty? Hã? Era qual Call of Duty? Modern Warfare 3. O MW, porra, um dos melhores códigos. Porra. Pois é, cara. Aí, tipo, a gente começou essa parada aí e tal, assistiu uns vídeos da galera, a gente falou assim, porra, a gente consegue fazer também, não consegue? A gente consegue, vamos fazer essa porra aí. Aí a gente foi fazendo, foi errando, já mudou o canal, já aconteceu uma porrada de coisa. E hoje a gente criou um canal nosso, né? Sim. E foi também mudando várias paradas e tudo. Uhum. E resolveu fazer, cara, vou fazer essa porra pra vida mesmo, porque, tipo, eu vou estar pro meu lado, eu sempre quis trabalhar com árbitro, sendo ator, tá ligado? Eu e o Breno hoje a gente é ator, mas eu sempre quis já ser ator há muito tempo. Então eu falei assim, vou fazer faculdade primeiro, depois eu faço teatro e você, sei lá, tipo, Ana Maria Braga da vida. Vocês têm exatamente o mesmo gosto, praticamente. É. Mais ou menos, ele come vocês feijão. Vocês conheceram onde, cara? Vocês conheceram... É só essa diferença, né? Vocês conheceram quando? Foi jogando mesmo? 2012. Não, na faculdade. Ah, na faculdade. Na verdade, os dois têm a mesma formação. Acho que... Vamos fazer faculdade de biologia juntos. Não necessariamente. Às vezes pode... Calhou, tá ligado? Calhou, não sei. É, não. Mas aí foi isso, tá ligado? Tipo assim, várias evoluções que a gente foi tendo no canal e tudo mais. E falou, vamos... Isso a gente pode levar pra nossa vida, tá ligado? Sim. Então a gente fica nessa luta até hoje de ser o que a gente quer trabalhar. Sendo que não só isso, porque a gente não fica só no... só YouTube, beleza, só YouTube. Não, a gente pensa no Instagram, pensa na Twitch, pensa em chegar e expandir o horizonte, fazer um curso de teatro que a gente já fez, faz esse curso de dublagem que a gente já fez também, que são outras coisas que a gente gosta pra caramba. Dublagem é foda. Eu acho muito foda curso de dublagem, mano. Eu tenho muita vontade de fazer também. Também tenho vontade, cara. Eu acho foda dublar mesmo, tá ligado? Não, é, tipo assim, não. O curso é um saco. O curso vai ser um saco. Entendeu, né? Tu entendeu o que a gente quis dizer? Mas essa época agora e tal, os estúdios estão fechados, tá ligado? Tem muita gente dublando de casa, os estúdios estão tudo em casa, então a gente não pode ir nos estúdios fazer teste, tá ligado? Tá praticamente fechado as paradas.
Então a gente tá só esperando abrir aí já pra ir tacar currículo aí, tá ligado? Fazer, mas ó, já fizeram algum teste? Não, não, nenhum. Ah, você pegou... já tava na pandemia, né? É, provavelmente. Já tinha começado a pandemia. Claro. Ah, pra não dizer que eu não tive a oportunidade de fazer nada, me convidaram pra narrar um audiobook. Olha. É, uma moça me procurou, a Sui, e ela queria que eu fosse a capa do livro dela. Ai. Ela cara, faz modelo. Ela faz um romance sexual, uma parada mais pegada, eita, sabe? Eita, é, e aí o personagem era um agente. O personagem era você. Eita, porra. Aí eu fui a capa do livro e ela achou legal, porque o pessoal, a nossa comunidade também curtiu e tal. É, e ela achou legal que eu narrasse. Só que aí nas conversas com a editora e tal, eu vi que seria um trabalho enorme, porque seria o meu primeiro audiobook, então seria um trabalho enorme. Um dublador, ele ganha por hora, um dublador de audiobook, pelo menos, ele ganha por hora dublada, por hora pronta, não por hora que ele fica ali, entendeu? Sim, então sim. Eu teria que gravar de casa. Então, tipo assim, um cara que já é pica, já é experiente, ele consegue fazer, sei lá, ele consegue fazer das 3 horas que ele tá ali. E o Lucas caiu? Não, tá indo. Foi e voltou. Ele consegue fazer das 3 horas que ele tá ali, umas 3 horas bem aproveitadas, fazer bastante trabalho, fazer bastante conteúdo. Só que eu não, provavelmente não ia ter essa, sabe, esse ritmo. Sim, aí, sim. Então eu ia passar muito tempo, eu ia ter que gravar de madrugada. Por causa do barulho, já que eu tô gravando. Mas mesmo assim, pela estrutura, seria foda. É, eu ia ter que gravar de madrugada, cara. Imagina eu ficar 3 horas, 4 horas por dia, porque é um book, ó, porque é um livro, ficar umas 3, 4 horas por dia de madrugada dublando o bagulho, pra receber um valor que era bacana, mas, tipo assim, não eram rios de dinheiro. Sim. Aí eu passei. Mas foi um convite. É, pelo menos já chegou uma oportunidade de trabalho, né? Já uma parada que assim, vontade. Futuramente. Quem gravou um audiobook recente aí, que dos caras que eu acompanho na internet, foi o Guga Mafra, né? Que ele fez a história da vida dele, ficou do caralho. Não sei se vocês chegaram a ouvir, entendeu? É mesmo? Não. Depois vocês, se vocês tiverem oportunidade, escutem. Porra, moleza. Ó, desculpa, Guga, deve estar foda e ele deve ter estudado muito, se preparado muito pra isso. Mas você contar a sua vida, meu irmão? Pô, mas é maneiro, velho. Pô, não, rico, eu imagino. Rico, né? O cara tá rico pra caralho já. Mas ele não contou a história da vida dele em si. Ele contou que ele tinha o objetivo de virar um astro do rock. Entendeu? Então ele contou que ele... A parte dele virando... Tipo assim, começando com música, essas coisas. Compondo, tocando. Ele não contou como é que ele virou... Chegou a virar rico, não. Nessa parte ele não chegou, não. Do audiobook. Mas foi que ele chegou mesmo. Também contou tudo. Ele chegou a ter banda. Ele chegou a ter tudo isso daí. E é da hora, cara. São, acho que uns 10 episódios, mais ou menos. E é ele contando no estilo... Já assistiram How I Met Your Mother? Entendeu? Mas com essa série, tão ligado como não. É que é, né? Não. Entendeu? É, sim, que é tipo, sim. O pai contando pros filhos. Aí é ele gravando com o filho dele. Ele contando pro filho dele a história da vida dele, tá ligado? Aí ficou uma parada interessante. Você viu qual série, cara? Quando ele ficou rico, foi fácil. É, quando ele vendeu a... Como é o nome daquela empresa, Lucas? Foi a Amazing Pixel? Ele ia falar que vendeu a alma. A Amazing assim. Pixel. É, a Amazing Pixel. Era dele. Ele vendeu, ficou rico. Pronto. Uhum. Ficou milionário. Pois é. Cheio da grana. Você assiste alguma série aí? Estão assistindo alguma no momento? Caraca. Cara, fala aí. Tenho amanhã, 10 horas da manhã, 9 horas da manhã, quer dizer isso. Falcão Soldado Invernal, né? Toda sexta-feira, sim. Esse compromisso marcado, as séries da Disney Plus, que não tem como perder, tá ligado? Eu sou Marvete e foda-se. o pessoal falou aí pra falar assim, teve gente. Eu perguntei lá, galera, o que vocês querem que a gente fale com eles? Aí tem gente, fala da Marvel. Teve gente falando isso aí. Porque vocês amam a Marvel pra caralho aí. Mandaram umas paradinhas aqui pra gente conversar. Pra caralho. Sim. Mas já assistiu várias séries. Eu ainda não consegui parar pra ver nada. Não vi nada ainda. Tá muito bom, sério, real. Pô, eu tô dadinha, cara. Eu chego em casa e gravo podcast todo dia. Tá foda pra gente. Cada episódio é um filme, velho. Cada episódio é um filme. É muito. O episódio tem 30 minutos. É, tipo, muito rápido, tá ligado? Eu tô sem tempo pra ver nada, cara. Olha, eu tinha de coisa minha ali atrás, a Capitão América, a Hulk, aqui atrás tem um boneco do Homem de Ferro, junto com cara, o The Flash. Cara, eu amo anime. Eu amo anime. Eu, essa parada eu gosto. Anime. Tipo assim, eu tenho, ó, tatuagem aqui, tenho outra tatuagem aqui. Tem a tatuagem do Nanatsu no Taizai, entendeu?
Aí o anime Flash é o meu herói favorito também. Esse aqui é o Pika Flash, é o Pikachu com Flash. Pika Flash. Vocês têm tatuagem? O Bran tem tatuagem. Tu tem tatuagem? Não precisa nem perguntar se o Bran tem, né? Eu tenho essas aqui, ó. Meu logo. Ah, maneiro. Beleza, brabo. Show de bola. Pretendo fechar o braço ainda, esse braço aqui, mas... Sábado eu começo o meu processo de fechar o braço. Vou fazer a primeira sessão. Eu não tenho nada ainda, só tenho isso aqui, só. Ah, que é do... Eu não sei se dá pra vocês verem, do Power Ranger. A flauta. Agora deu pra ver. A flauta que chama o Zord. Tem alguma tatuagem de anime, Bruno? Tu gosta de anime ou não? Cara, de anime, não. Não. Cara, tem tanta tatuagem que ele teve que pensar, tá ligado? Eu tenho tatuagem de videogame. Eu tenho na coxa, eu tenho um Aku gigante do Crash, né? Um Aku Aku, aquela. Eu vou te falar o Papacu, velho. Eu tenho essa aqui que é a mesma da L, né? Do The Last of Us. É a mesma tatuagem. Cara, eu tenho um amigo que tem essa tatuagem também. Eu tenho outra do The Last of Us na canela, que é o símbolo de vagalumes e tal, com a cidade destruída atrás. Nem gosta, né? Foda também. Não gosto. The Last of Us é foda, mano. Não tem como, mano. Eu amo muito, velho. Não tem como, mano. Choraram com The Last of Us? Choraram? Pô, caralho. Impossível não, mano. Cara, eu não chorei só no jogo. Chorei depois na vida, tá ligado? É, cara. Fica um bagulho que fica pra tu, né, cara? Tu leva pra sempre. Muito foda, mano. O primeiro já é brabo. Quando ela é pequena. É, cara. O primeiro já é brabo demais. Entendeu? Na hora do início ali, que eles estão levando... Que ele tá levando a Sarah. Aí, porra, a Sarah toma um tiro. Nossa, cara. Daquilo ali... O segundo é muito mais emocionante. Aquilo ali já... Não, com certeza. Mas aquilo ali no início já mostra pra vocês que seria um jogo diferente. Entendeu? Um jogo... Porra, o cara perdendo a filha ali, tá ligado? Entendeu? No momento do início de um... Ali tu já se prendeu ao jogo pra saber como que o cara ia ser depois disso. Pra mim, já foi diferente quando eu tava andando pela casa, cara. Antes de tudo acontecer. Pô, foi ali em 2013. Foi diferente. Não tinha um jogo desse naipe. Desse nível, não tinha. Não. Eu confesso que eu peguei o The Last of Us só no Play 4 porque eu não tinha condições financeiras de jogar ele ainda, mas... Só perdeu o jogo do ano no ano que lançou por causa do GTA. É. Foi por causa do GTA. Acho que foi GTA, se não me engano. Mas o 2 arrebentou a boca do balão. Não, o 2 não tem como. Não tinha como. Sim. Não tinha nenhum jogo pra chegar perto. Tipo assim, o The Last of Us não é bom pra caralho, mas ele é isso. É. O parte 2 é isso aqui. Sim, tipo, cara. Eu fiquei com muito medo, cara, do The Last of Us. Eu fiquei com muito medo do The Last of Us 2 de ser um jogo, assim... Cara, porque o The Last of Us 1 foi foda. Aí quando eles querem continuar revendo um jogo, tu fala, mano, vai estragar. Você tem medo, né? Vai dar merda. Mas não, cara, os caras conseguiram... Eu pensei mesmo que o God of War também. É, não, os caras conseguiram... É, eles conseguiram fazer, cara, que... Ser melhor do que o primeiro, mano. Como tu fala, não tem como ser melhor. Não, os caras foram lá e fizeram. E tu fala, e a gente fica até pensando, mano, se eles quiserem fazer um terceiro, se bobear vai ser melhor que o primeiro e o segundo, tá ligado? Porque eles são foda, mano. É um spin-off também, talvez eles façam, sei lá, seria interessante também um spin-off. Eu acho que já deu. Também. É, pra mim, eu acho que já deu também. Eu acho que pode acabar por aí. Mas vai continuar. Vai? E vai ter série também. Eu acho que eles vão trazer muita coisa na série. Não, mas vai continuar, porque até esse no final do jogo tem aquele porto lá de, como é que é o nome? Santa Helena, sei lá. Logo, tipo, o menu do jogo, ele muda no final do jogo. É o barquinho, tá, é verdade. É o barquinho, só que daqui a pouco mostra um forte lá atrás, que é o forte que a Abby chega e fala durante o jogo, tá ligado? Sim, sim. Mas então, vocês acham que vai continuar com a Ellie? Eu acho que vai ser a Abby. É a história da Ellie. E do Joe já deu, né? Já deu literalmente. Acho que vai fazer uma continuação da Abby. Uma coisa que ia... Um passado dela também. Talvez seria interessante. Tipo, passado da Abby? Quando, tipo, o pai dela morreu nessa história dela, tá ligado? Mas já mostrou. Não. Mostrou, mas flashes, né? Mostrou. Flash. Não, teve muito, porra. 3-4 horas de flashback, caralho. Já teve muita coisa, essa parte já foi toda explicada, tá ligado? É o passo pra frente mesmo, é só seguir em frente, tá ligado? É ver como vai continuar o mundo depois disso. Porque tá sendo o fim, tá ligado, da parada. Botar assim, o fim, né?
É a Nova Esperança, acho que estão produzindo soro nesse lugar aí, o caralho, como se fosse isso. É, pode ser. Eu não, não. Se me perguntassem, pra mim já deu, assim. Pra mim já deu. Tá muito precioso o que a história contou ali. E com certeza, se houver um outro, entre aspas, não vai ser The Last of Us. Né? É. Vai ser com a Abby, vai mostrar outras paradas e tal. Mas The Last of Us, Joel, Ellie. A história da Ellie acabou ali, cara. A Ellie acabou ali. Ela se perdeu ali também. A Ellie fez jus ao nome do jogo no final. Sim, sim. Entendeu? E pra vocês, qual foi a cena mais emocionante, cara, do jogo? Uma pergunta interessante aí, porque o jogo é repleto de cenas emocionantes. É, foda. É. Cara, pra mim... Eu fiquei... Caralho, eu chorei na hora do Joel. Pra mim foi quando... Ele, no final do jogo, quando rola um flashback da conversa deles, ele pedindo desculpa pra ela. E ela dizendo que precisa de um tempo ainda, sabe? Uhum. E ele chora, e ele segurando o choro. Ali, meu irmão. Porque ele já tinha morrido. Já tava no final do jogo. Irmão, aquilo ali, ó. Deu um nocaute, filho. Acabou comigo aquilo ali. Acabou. Não, depois que ela descobriu, porque, né, na parada. A morte do Joe, ela te traz revolta. Sim. Eu chorei, porra. Puto, mas também? É um choro de revolta. Sim. Né? Agora, essa cena aí, meu camarada, quando ele fala que quer consertar as coisas. Porra, meu irmão, essa cena aí acabou tudo. Quando eles estão no parapeito, aí ele fala do café, que ele conseguiu arranjar café. Essa cena faz... Cara, pra mim. O jogo é muito bem feito, né? Pra mim, a cena. Tipo assim, a cena seria uma cena que foi estendida por três, tá ligado? Que é a cena começando no Joel tocando pra ela em Future Days, do Pearl Jam. Nossa, aí nossa, depois disso aí, ela toca o Future Days no teatro, só um riffzinho. Uma partezinha, né? Toca Take On Me. Larga o violão. Uhum. E não, do Pearl Jam mesmo, essa música do Pearl Jam. Sim. Ela toca Take On Me, mas depois ela toca sozinha. Essa música, só esse riffzinho. Isso. E no final, quando ela tá só com dois dedos, que ela toca. É, ela tenta tocar, afinada, né? Não, ela toca, filho. Mas a nota do dedo não vai. Não vai, mas ela muda o arranjo. É, teve essa parada. Ela mas vem cá, até onde vocês acham que valeu a pena a vingança? Ela saiu, perdeu o dedo, cara. Entendeu? O jogo tava ali pra mostrar que não valeu. Entendeu? Eu também não sei, mas não sei, talvez ela não conseguisse viver com aquilo, como ela mostrou que não conseguiu. Ela não conseguiria viver com aquilo. Até quando chegou aquela cena que ela tava com a Dina na casa, já com o filho, já... Mano, achei que o jogo ia acabar ali, mano. Também. Aí do nada, o Tommy... Não, ela está lá. Tommy, filha da puta, mano. Nunca fiquei tão feliz com o Tommy na minha vida. Eu tava em live, eu falei, não, o jogo vai acabar agora, 2 horas de live. A live terminou, dá 4 horas de live. Nunca fiquei tão feliz de ver o Tommy na minha vida, moleque. Ele todo fudido. Não, todo mundo achou que ele tinha morrido naquela cena, né? Ele apareceu vivo. Ele foi, mas ele foi lá, ele praticamente ele acabou levando a Ellie pra aquilo ali, né, cara? Ele foi o cara que mudou. Mais ou menos, porque você vê antes que ela sofria. Ela foi o gatilho, sofria. Mas ela sofria pesadelo, pensava no Joe toda hora. Ela precisou disso aqui, né? Tipo, viver aquela vidazinha. Não ia conseguir viver aquela vida. Entendeu? Então, assim... Não valeu a pena porque ela percebeu que não tirou a dor da perda do Joel. Mas ela não ia conseguir viver sem caçar aquilo ali, filho. Sim. Tudo maravilhoso. É uma parada tão fora esse jogo, né? Porque assim, tu fica com raiva pra caralho da Abby no início do jogo. Entendeu? Tu fica com muita raiva da Abby. E depois tu começa a ficar com uma raiva da Ellie também. Entendeu? Tu fala, caralho, mano. Porque tu começa a gostar da... Eu comecei a gostar da Abby. O lado da Abby. O lado da Abby é totalmente compreensível também. É totalmente compreensível também, cara. Se a protagonista The Last of Us 1, todo mundo ia estar do lado porque, da Abby. É, tá cara, porque, tipo assim, na vida da Abby, o Joe é o vilão da história, maluco. Tá ligado? Exatamente. Porque ela é a garota, ela seria a cura. Ele matou o pai dela, entendeu? E acabou com a possibilidade de ser uma cura pra humanidade ali, entendeu? Ele praticamente é o vilão da história. Inclusive... Não, ele não matou só o pai dela, ele dizimou o prédio. É, dizimou o prédio. Seria uma coisa muito legal que eu acho que eles vão trazer na série. O Joel, antes de conhecer a Ellie, antes do primeiro jogo. Porque você vê no segundo jogo que todo mundo fala, o Joel era um puta assassino de vagalume. O Joel era um foda-se. É. Ele era mercenário, sempre foi.
Entendeu? Uhum. Ele mudou a vida dele ali como ele virou esse cara, né? Ele já era filho da puta. Ele já era o cara. Ele virou esse cara na L. Entendeu? Sim, sim. Então, o primeiro jogo mostra. Na verdade, o segundo jogo mostra que não existe herói. Que não existe vilão. Exatamente. Que existe um lado e existe outro lado, malandro. Entendeu? Exatamente. O Joel, no final do primeiro jogo, muita gente vai lá. E eu concordo, eu amo o Joey, mas ele foi um puta de um egoísta do caralho. Uhum. Ele preferiu a vida dela a salvar o mundo. Foda-se. Uhum. Entendeu? Foda-se. Sim. Entendeu? Então, e não só preferiu a vida dela, ele preferiu matar uma porrada de gente porque matou ele não queria perder ela. Não queria perder. Ele acabou com o prédio inteiro. Então, assim, não existe herói. O Joel não era herói, a Ellie não era vilã. Mas eu confesso que naquela fase em que eu tive que bater na Ellie, eu fiquei 30 minutos só deixando a menina me bater, a Ellie me bater. Eu com a Abby, me bate, deixa. Todo mundo fez isso, todo mundo teve essa sensação. Tem alguma, né? Alguma linha de raciocínio, sei lá, de alguma linha temporal, sei lá. Qual que é a outra alternativa? E não ser sair na porrada. Essa cena eu achei que não precisava. Que foi exato. O diretor. Foi tontura pro jogador. Não, o diretor, ele enfiou a faca e rodou ali. Entendeu? Pra mim não precisava. Cara, mas sabe por quê? Isso vai ter The Last of Us 3. Por quê? Porque é The Last of Us é o jogo. O jogo não é Joe e Ellie, tá ligado? Sim, são os últimos de nós. É Joe e Ellie. Entendeu? Então você vai jogar aquilo ali, o que tá acontecendo, aquele mundo, aquela realidade. A história da Ellie acabou, a história da Ellie acabou. Pô. Tá, entendeu? Tá. Dela já foi. A não tem mais porque. É Blood, sim, sim. Foi uma parte. Acabou. Eu acho que realmente esse 2 ali foi uma introdução para um The Last of Us 3 que vai ser com a Abby. Tem a tendência é. Tem o Lev também. Tem o Lev, uhum. Entendeu? Tem os dois ali. Que é, talvez vai ser o Lev e a Abby. É tipo o Joel e a. Sinistra, né? O Lev. Sim, o Joel com a Ellie. Sim. E ela tava tratando, nesse caso, né, a Abby é como se fosse o Joel e o Lev como se fosse a Ellie, entendeu? Da mesma forma de tratamento, entendeu? Se você parar pra analisar, entendeu? Que ela teve lá o cara... É verdade. Cara... proteção, cuidado. Mas eu acho, sinceramente, que eles vão conseguir achar uma maneira de se houver mesmo um 3, de achar uma maneira de chamar o público não só por ser The Last of Us. Acho que muita gente, na verdade, a maioria, vai jogar só por ser The Last of Us. Mas sim, durante o jogo, eu, por exemplo, eu me coloco na situação. Caralho, Abby, legal, bacana, Abby. Eu adoro você, legal. Parabéns aí. O Levi também, legal, Levi, beleza. Agora, não é aquele tesão. Mas eu acho que eu, quando jogar, eles vão dar um jeito. Eles vão dar um jeito. Vão trazer um pouquinho da Ellie, um pouquinho da Dina. Vai rolar o Remember do Joel, entendeu? Vai rolar. E é easter egg, os caras vivem de easter egg, né? Então, sim, se houver mesmo, eu acho. Se houver, vai ser bom pra caralho. Não tem como. É uma parada que não tem como não criar expectativa. Acho que não vai ser melhor que o 1 e que o 2. Não vai ser melhor que o 2. Eu achei que o 2 não seria melhor que o 1. É verdade. Então. Tá ligado? Não tem como saber. Mas uma coisa que eu gostei, né? Porque assim, eles iam fazer um filme, né? Do The Last of Us. Aí eu acho que eles desistiram do filme, não sei o que aconteceu. E decidiram fazer uma série. Porque realmente, cara, um filme não ia ter como mostrar The Last of Us, cara. Não tem. Como é que você vai mostrar 20 horas em 36 horas? 40 horas? Não tem, cara. Entendeu? Não tem condição mesmo. 20 horas do primeiro, né? 15, muito 20 mais, horas. Não, eles vão ganhar muito, mais dinheiro já fazendo uma série do que com filme, cara. Sem dúvida. Tá ligado? Porque, cara, quem é amante mesmo da série, porra, não tem jeito, cara. Vai assistir. Eu vou assistir ali, porra, chorando já. Fala, caralho, o cara agora tá tendo real, entendeu? Pra poder ver. Essa parada é muito louca, mano. É foda, cara. E tem a parada lá, né, também da mulher, que é a atriz que eles se basearam pra fazer a Ellie, ela chegou a processar, né, a Naughty Dog. Isso. Ela seria extremamente parecida com a Ellie. Mas aí, caralho, sou parecida, e aí? É. Não tem nada aqui na regulação. Mas eles basearam nela, em cima dela mesmo. Claro, porra, mas até aí então... Aí tu pega os sósias aqui do Brasil. Tem o Gabigordo. Gabigordo. Porra, Neymar, o caralho, você pega esses sósias aí e acabou, fodeu.
O irmão, saiu uma foto esses dias lá, cara, que pegaram todos os sócios lá do Flamengo. Caralho, tinha um Willerão. O Willerão era idêntico. Eu falei assim, caralho, mano, é o Willerão ou não é o Willerão? Sem brincadeira, irmão. Mano, é bizarro. Os caras entraram no ônibus do Flamengo e os caras saíram dirigindo os jogadores. Tu vira essa porra? Estão de brincadeira com o meu trabalho. Uhum. Caralho. Os caras fazendo stories dentro do ônibus aqui, ó, tava no ônibus de tudo. Eles entraram no ônibus do Flamengo oficial como se fossem os jogadores, porque eram muito parecidos. Eles entraram, foi. Aí depois expulsaram, chegou a polícia, aí o pessoal, isso aqui não é brincadeira não, porra, não sei o que. Mano, caralho, velho. Mas os caras são muito parecidos, mano, muito. Entendeu? Caralho. O Gabigordo, nem tanto, mano, nem tanto. Entendeu? O Diego eu acho parecido, o cara que foi do Diego? Eu não acho o Diego parecido não, mano. Do Diego eu não acho parecido não. Eu acho o Willerão parecido pra caralho. Mas se o cara entra com, olha o Willerão, tu fala, mano, é o Willerão. Mas imagina tu tá na porra dirigindo um ônibus. E aparece, tipo, o elenco do Flamengo ali da hora. Tu fala assim, é eles ou não é? Todo mundo, tanta gente... É só no motorista, moleque. É, sobe aí, rapaziada. Tanta gente igual. Tipo, você fala, mano, tá todo mundo junto. Não é possível que não seja ele. Tá ligado? Não é possível. Fosse um ou outro, né? Pedindo carona. É. Mas é o time inteiro, moleque. É o time inteiro, não é possível. Mas do nada entra o Muralha também. Fala, aí eu acho, mano. O que o Muralha tá fazendo? Não, cara, mano, sensacional. Vai embora, pô, tu não é bem-vindo aqui. Sensacional. Tu... Galera, cara, se inscrever aí. É, a galera que tá chegando aí, gente, não deixa de dar o like e se inscrever. Pô, vocês têm uma fanbase aí grande, mano. O pessoal lá fez até a artezinha de vocês. Show de bola mesmo. Entendeu? Fizeram arte show de bola, mano. É. Isso é foda pra caralho, mano. Como é que vocês se sentem nessa parte, cara? Nesse tempo aí em que a gente tá. E a gente conquistou grande parte dessa fanbase mais forte, Lucas, na pandemia do ano passado, né? Foi. Na piroca doida lá do ano passado, que a gente ficou muito tempo em casa, a gente produzia muito conteúdo, e o pessoal rolou essa oferta não era de graça, rolou uma demanda, as pessoas estavam querendo mais conteúdo, e a gente entregou. E a gente, através disso, pôde criar essa relação muito forte com essa galera, com a família Galabra. Então, qualquer lugar que a gente vai, o que a gente tá fazendo, eles estão acompanhando, a gente tá acompanhando eles também. É muito foda, cara, é muito legal. Porque também não é parada só de você, assim, de você criar seu conteúdo e foda-se, tá ligado? Assista quem quiser e que se foda. A gente trabalha com essa troca, tá ligado? Se a pessoa apoia o nosso trabalho, a gente agradece por isso, tá ligado? Uhum. Então, a gente fica feliz que eles dão valor a isso, tá ligado? Essa troca que a gente faz. A pessoa sabe que ela é importante, né? Exatamente. Sim. E como é que foi a reação, cara, quando vocês viram? Vai, Rica. Pera aí. Vai eu ou vai tu, Rica? Vai tu, Rica, vai. E esse nome, Galabra? O que significa? Vai, mete bronca. Veio do Call of Duty, Modern Warfare 3. Tinha uma fase lá do multiplayer chamado Mission. É Mission? Eu não lembro. Que tinha uma rádio lá, que tava escrito na parede assim, Rádio Galabra. Ah, tá, pô, da hora. E tipo, a ideia é que a gente ficou lá nessa rádio, snipando a galera lá, só que a gente ficou preso dentro dessa rádio e dali a gente começou a passar informação pro resto do mundo. Mundo dos videogames e cultura pop nerd, a porra toda. O canal ele se chamava Presos em Galabra. Eu lembro, conheço vocês como Presos em Galabra. Só que aí com o tempo a gente foi percebendo que não era tão fonético assim. O pessoal confundia com perdidos, em Galabra e tal. E a palavra presos também não era muito boa. Pejorativo. Pejorativo para o algoritmo do YouTube e tal. E Galabra era uma palavra que já era da nossa... A gente gostava muito da palavra, é uma palavra importante, tem significado e tal. E é uma palavra fonética, né? Uma palavra bacana. A rádiozinha, tá ligado? Ah, pô, maneiro pra caralho. Dá um zoom aí, dá um zoom, Luca, não dá pra ver direito, não. Não, dá pra ver umas antenas ali. Tá? Ah, agora melhorou. Community Radio. Pô, legal, cara. Mas vem cá, vocês jogaram o novo COD já? O Black Ops 5 aí que saiu? A gente joga. Eu jogo até hoje. Não, Lucas. Ah, o Cold War? O Cold War não. Cold War. Na luta aí pra comprar, porque, caralho, porra, R$300. Tá, eu comprei. É porque eu jogo com PC, né? No PC. Do PC, velho, tem como tu parcelar. Então, na minha vida é parcelamento, tá ligado? É dessa forma. Eu tô parcelando até a fatura de cartão de crédito agora. Então, tipo assim, não me boto no SPC, velho. Mas é a vida. Mas, mano, esse COD tá do caralho, velho.
Eu me apaixonei por esse Call of Duty. Tá bravo. É mesmo, tá gostando. Eu gostei. Família, família que tá vendo aí, família Galabra, vamos dar uns donate maneiro, família. Eles já estão com processinho, com um projetinho de ajudar. O Lucas, ele não animou tanto, aí eu fico falando, pessoal, vamos dar aquela ajuda maneira aí. Pô, vou mandar então até o link aqui, ó. Uhum. Eu quero muito jogar e o pessoal também quer ver, que assiste a minha live. Então, a gente tá aí nessa pegada. Mas, mano, pra PlayStation é caro pra caralho. Uhum. Puta que pariu, chega da raiva. E o COD é um jogo que vende muito, então ele não é um jogo que abaixa. Não vai abaixar nunca essa porra. É, mano. Sim, não abaixa. Da vida, né? Cara, eu comprei e tipo Minecraft assim. Não abaixa nunca. Eu achei foda porque eles acabaram com aquela merda que eles estavam fazendo de jogo futurístico, tá ligado? De Call of Duty. Porra, eu gosto de Call of Duty perna no chão, irmão. Na moral, eu comecei a jogar. O meu primeiro Call of Duty que eu joguei o MW2. Depois eu peguei o Black Ops 1, que foi o Call of Duty que eu mais joguei mesmo, Call of Duty Black Ops 1. Aí vê essa putaria, irmão, de tu andar na parede, dar saltinho duplo. Entendeu? Ah, mano, porra, vai tomar no cu. Na moral, eu gosto do jogo. Eu tentei, velho. Eu tentei jogar. Mas eu gosto de jogo perna no chão, irmão. Aí tu tá lá, o cara tá pulando, tá andando, tá voando no céu praticamente. Ah, vai pra porra, mano. Joguinho assim não, cara. Eu gosto de jogo tiro, andando, pá. No máximo você deslizar no chão. No máximo, que eu achei. E foi por isso que a gente gostou desse. Do antigo, do ano passado. Aham. Mas é porque, cara, a galera caiu em cima deles, mano. Porque eles ficaram fazendo. Eu gravei também. Sim, não foi só o Black Ops que eles mudaram pra esse negócio futurístico. Eles mudaram todos os Call of Duty pra essa porra. Eu acho que não sei o que passou na cabeça do cara lá. Falando, ah, vamos botar um jogo, botar a porra de todos os jogos futurísticos. Mano, porra, tu tá destruindo o que o Call of Duty é, velho. Entendeu? É um jogo... Mas eu sei que foi o que aconteceu. Demitiram o Chance Glasgow. Ele saiu pra trabalhar com outra porra. Dos criadores do jogo, tá ligado? A gente entrevistou o cara. Foda-se, a gente é assim. A gente porra, entrevistou caralho. O cara do nosso estúdio. Aí ele parou de trabalhar com Call of Duty. Ele parou no MW2. Ele ainda participou do 3. Sim. Mas ele fez mesmo com tudo certinho até o 2. Isso. Aí no 3 ele ainda participou, mas depois saiu. O MW2, depois veio o Black Ops 1, né? Aí depois veio o MW3, né? Foi isso aí. Isso. Uhum. E uma coisa que não se comenta muito é que a comunidade brasileira é uma característica da gente não gostar de jogos futurísticos. É uma análise de mercado que fizeram, que o brasileiro não gosta muito de coisas futurísticas. De série, de filme, de jogo. A gente gosta mais de pé no chão, realidade ou passado. É. Por isso que o Brasil abraçou tanto o Modern Warfare. E aí eu queria ver o Cold War justamente por isso. Porque eu vi que não tinha a pegada futurística. Eu não acho que eles vão voltar tão cedo. Inclusive, nessa época do ano já era para ter sido anunciado o COD. Porque o COD geralmente é anunciado agora no iniciozinho. Então, um trailerzinho, alguma coisa, um teaser. Eu não sei como é que eles vão fazer. Porque tá rolando muita preocupação com relação... Principalmente com relação ao Warzone. Sim. Porque o Warzone, se rolar um COD diferente... O Cold War já mudou bastante o Warzone. Uhum. É, já trouxe muita atualização pro Warzone e tal. Que foi o que acabou com o jogo. Tá acabando com o jogo. Por causa das novas armas, tá tudo desbalanceado. Tá sendo OP pra caralho. A comunidade tá querendo largar já, tá ligado? Pois é. Então, então assim, um novo jogo do COD, mais diferente ainda, pode ser o caixão do Warzone. Então, por isso que a galera tá preocupada. Mas eles ainda não anunciaram, não fizeram nada sobre o jogo também. Tô achando estranho. Ah, mas a iniciativa do Warzone começou no Black Ops 4. Porque eles começaram no Black Ops 4, eles introduziram essa parada do estilo do Warzone, né? Que eu esqueci como é que... Battle Royale, né? Foi lá que começou essa parada. Aí, só que não deu muito certo no BO4 por causa da... Porra, esse bagulho de futurístico também, entendeu? Isso tudo. E aí, cara, o Warzone foi o... Realmente... Porra, o Call of Duty voltou a ser falado pra caralho quando saiu o Warzone. Que a galera já tava deixando de jogar, cara. Tava esquecendo Call of Duty. Zone, o mapa não tá mudando. Botaram só um navio novo naquela porra e um zumbi agora que fica mudando de cidadezinha, tá ligado? Mas, tipo, não mudaram o mapa. A galera tá ficando puta aqui. É o mesmo jogo. No segundo ano é o mesmo jogo. É. Tá ligado? Você vai ver Fortnite, você vai ver qualquer outro jogo Battle Royale. O bagulho fica mudando o tempo todo de mapa. Mudam vários mapas, várias coisas novas. É, cara. O tema também.
Porra, muda tudo. Então eles têm que mudar essa temática. O Fortnite, ele mudou a história de videogame para sempre, né? Mudou. O Fortnite se tornou um exemplo para muitas coisas em termos de jogo. Né? É um jogo de graça. Em termos de fanservice, em termos de loja. A loja do Fortnite é muito boa. A mudança do mapa, as atualizações. A Epic, mano... A Epic tá batendo de frente com a Apple agora. Tá porrando a Apple, caralho, tá porrando o Google. Porra, moleque. Por quê? Por causa do Fortnite. Foi o Fortnite que permitiu ela ser quem for. A Steam, moleque, vai ficar pra trás. A Steam já era, mesmo. Porra, mano, a Epic esse dia, há pouco tempo, deu GTA V de graça, irmão. Não, tá dando jogo pra caramba de graça. Porra, ela deu GTA V. Cara, eles derrubaram o site da Epic, entendeu? De tanta gente, virou trending topic, cara. Na hora lá, porque... E quantos anos já tem o GTA V? Foi 2013 que lançou, já estamos... É o jogo... Mano, por isso que o GTA não lança, não vai lançar nem tão cedo novo. Vai ser Play 5, né? O jogo tá em todas as gerações. O GTA V, ele começou no PS3... Resident Evil 4. Passou no PS4 e tá no PS5, maluco. Entendeu? Pra gente ter noção, no PS2... A gente teve, acho que, quantos GTAs? Foi GTA, o Vice City, teve Liberty City, San Andreas. E o San Andreas. Foi três também. Então, não, na verdade, o PS2 teve 3 GTAs. O GTA V teve 3 consoles. 3 gerações de console. Olha isso. Pra você ter noção da diferença. Eu também. Eu acho que deve, se eles vão lançar mesmo, e vão lançar, né? O GTA V para PlayStation 5... Cara, bota aí mais uns 4 anos, 3 anos pra lançar o GTA 6. Vai demorar. Vocês já devem estar em processo já, mano. Porque os caras, pra eles quebrarem o que eles fizeram há quase 10 anos atrás, vão fazer um bagulho absurdo. Claro. Então deve requerer um tempo absurdo também, pô. Cara, o GTA 5, se você for ver, ele tá no top 3 todos os anos de vendas, de jogos mais vendidos. Sim, cara, não para de vender. E eles estão sempre lançando atualização, cara? O pessoal reclama. Ai, tá futo o vídeo. Todo ano, se você pegar o top 10, tem 3 COD, 4 COD diferentes. Isso é bizarro. Caralho. É. Mas, porra, o GTA... É a mesma premissa, cara, do jogo de qualquer jogo que lança todo ano. Ubisoft, cara. Sim. Lança vários bugs lá, mas tá lá. Acabou com a franquia, com uma das franquias que eu mais amava, que era Assassin's Creed. Agora tá voltando, ficar um pouquinho melhor, mas acabou por quê? Esse último falar que foi bom. Lança todo ano a porra do jogo, porque todo ano todo mundo compra, caralho. Eles vão fazer diferente, sabe, por quê? Vão ficar mais tempo. O povo sabe que o jogo vai estar ruim. Às vezes fala assim, o jogo tá ruim. O pessoal fala, esse jogo tá ruim. Mas vai lá, a galera compra a porra do jogo, mesmo você vendo que tá ruim. Fala, eu quero ver se tá ruim mesmo. Vai lá e gasta dinheiro. 3 hot dogs. Tá ligado? Aí, otário aí pra caralho. Não, e eu tava falando do GTA. Tem o Far Cry, eu tenho todos. Tem o Assassin's Creed, tem uma porrada aí também. Far Cry é maneiro. Far Cry Resident Evil é lá em cima, mano. Sim. Não. Sem conta dela já faz. Não tem como. 7 de maio agora, tá? 7 de maio, Resident Evil Village, moleque. Cara, eu ia comprar, mano. Eu tinha que comprar webcam, cara. Eu não comprei. Comprar outra. Tá investindo, tem que investir aqui na qualidade do programa, cara. Qualidade do programa. Mano, eu tenho todos os Resident Evil em mídia física pra PlayStation 4. Todos. Eu tenho pra PC, mas eu fiz questão de ter em mídia física. O 7 foi um desbunde, mano. Foi uma ignorância que fizeram com aquele jogo. Que medo que eu senti naquele jogo. Vai se fuder. Tá, o jogo é assustador mesmo, mano. Caralho. Cara, você vai fazer. No VR deve ser louco jogar aquilo ali. Impressionante o quanto... Velho, passei mal naquele jogo. Jogaria no VR? 3 jogos de terror. Não, não joguei em VR, não. Mas jogaria? Com certeza, né? Jogaria por causa do pessoal que gosta de assistir. Né? Os 3... Acho que o top 3 jogos de terror que eu já joguei foi... não estão em ordem. Bruxa de Blair, Outlast 2... E Resident Evil 7. Pra mim... Bruxa de Blair, pra mim, é um jogo mais difícil do que assustador. Porque, porra, pra tu ficar porra daquele mapa, tu vai pra tudo que é canto. Eu fiquei muito perdido no Bruxa de Blair. Muito difícil. Mano, eu fiquei perdido pra assistir daquela desgraça. Mas, velho, quando você... Na parte final do jogo, quando você chega na casa da bruxa, nenhum outro jogo conseguiu me fazer sentir daquela maneira. Porque você não pode olhar pra porra da bruxa. Você tem que olhar pro chão. A parte da casa. Tem que apontar a lanterna.
Você aponta a lanterna pro chão e vai caminhando, olhando pro... Moleque, eu me senti mal, deu ansiedade, tive que parar a live, moleque. Sério, que doideira que foi aquilo. O final do jogo, pra mim, vale o cagaço do jogo inteiro. O jogo inteiro. A pior que Outlast 2? Cara, e essa parte foi Outlast 2. O Outlast 2 é aquele do... Pode no Outlast. O helicóptero, cai no helicóptero e tem a mulher que tem que achar, a mulher... Tem a... Esse daí é muito louco também. Esse é muito louco. É a adoração ao capeta. Pois é, eu não consegui. Eu larguei o jogo. Não é? É isso que fode. Joguei uma hora de jogo e nas cartas tem as palavras bem chulas mesmo, né? Não, em palavras tem trecho bíblico falando o filho do escolhido, o caralho, falando que o seu Deus é um merda, meu irmão. Parte bíblica, as cartinhas, eu lia na live todas. É um bagulho, os caras investiram em porra, em mesmo, pô. Mas só, isso se fosse. Se o jogo fosse ser bom por causa disso, o Agony seria o melhor jogo de terror do mundo, que o jogo se passa no inferno. E nem cagaram pro jogo. O jogo é uma merda. Não, mas os caras. O jogo falando é que, tipo assim, ele poderia ser um jogo. O jogo que é com menos. Sabe? Com menos apelo pra essa parte. O Outlast não precisava ter. De religiosa. Pra essa parte religiosa. Meu irmão, o que tem de cruz? Eles pegam pesado mesmo. Eu tenho que cristão joga esse jogo, por exemplo. Porque é uma religiosidade muito forte que o jogo traz, velho. E aí pega na realidade. Isso é que é foda do Outlast 2. Entendeu? Pega na realidade. O jogo inteiro te martela. O filho do capeta, o caralho, seu Deus é um não sei o quê. Aí não sei. Cara, tem passagem bíblica. Bagulho muito pesado, velho. Muito. Eu terminava a live mal, tinha que rezar. A devoção, oferenda, essas coisas. Eu tinha que rezar, porra. Moleque. Ah, o Papa Note lá, que é o gordão. Que é o Papa Note é o... Meu irmão, o cara era o profeta que ele estuprava todas as mulheres da vila e aí mandava matar as crianças aí porque não era o escolhido e tal. Irmão, que porra é essa? Muito pesado, muito pesado. Tá, cara, sim. Um jogo de terror muito sinistro que eu joguei também foi o The Evil Within 1. Nossa, aquele jogo ali é... Nossa, é muita loucura, mano. Joga. Eu achei mais engraçado do que... Eu joguei o 2, eu acho, em live. Não, então, o 2 é mais o gráfico melhorado e tal, mas não é tão assustador quanto o 1. Sabe aquela sensação terror, não. Do papai correndo atrás de tu pelos corredores? O Dave Wilson tem essa sensação toda hora, o maluco com a serra elétrica correndo atrás de tu pelos lugares, tu do nada de cara com ele, mano, toda hora. É, eu tô jogando um jogo agora em live que é bom pra caralho, é bom no quesito terror, Visage. Visage. Eu baixei, mas não gravei ainda. Eu não tenho mais tempo pra gravar live. São 3 capítulos, se eu não me engano, 3 ou 4 capítulos. É, você tá numa casa e essa casa ela já foi de várias pessoas e os capítulos são, eles contam a história dessas situações com essas pessoas específicas. Irmão, é um terror, é escuro o jogo inteiro mesmo. Tem alguns isqueiros que você pode, mas é o capeta mesmo. A primeira fase é a menininha. A primeira fase do jogo, o primeiro capítulo, é a da Lucy, da menininha. Os pais estavam preocupados porque a menina do nada matou o passarinho dela. Matou o passarinho. Aí, foi invisível. É. Aí começou a ficar mais estranho. E aí o que, que a gente descobre? Que o Sete Pele virou amiguinho. Ela tinha um amigo. Virou amiguinho da criança. E aí você entrava, tinha a porta um pouquinho entreaberta. Tava ela de costas brincando e aí a porra do capeta entrava na tua frente e fechava a porta. Tipo assim, ela é minha, tá ligado? Ou, vai se fuder, moleque. E o escuro, a parte do jogo que também é um... Agora falando tecnicamente, é um artifício muito bom, é que você não tem luz. É mesmo a da Bruxa de Blair, muitas vezes no Resident Evil 7. A ausência de luz... É, biologicamente falando, dá medo pra gente. Com certeza. Falta de informação, você não consegue ver, você não sabe. E aí, com a técnica evoluída dos jogos hoje em dia, eles investem o quê? Nos efeitos sonoros. Isso, caralho, meu irmão. Tudo escuro. Você é uma porra de um isqueiro. Com som. A respiração de um capeta no seu ouvido, meu irmão. Vai se fuder. É a forma perfeita pra você se fuder, pra você se borrar todo. Sim, cara. Os jogos estão cada vez mais assim, né, cara? Estão cada vez mexendo mais com a gente, tá ligado?
Só pra tu ver, como a gente falou do The Last of Us, mas é até jogo de terror que faz isso, cara. Tipo, de uma forma... Sempre jogo de terror sempre pegou legal, né? Mas agora, cara, com a tecnologia que tem, porra! Entendeu? Os caras sabem explorar muito bem isso. Impressionante. Entendeu? Impressionante. Eu respeito muito. Por isso que eu me acho foda quando eu termino um jogo de terror. Eu me acho foda, moleque. Porque assim, eu sempre gostei de ver filme de terror. Porque eu sempre fui muito cagado. Mas a adrenalina, ela sempre me... Sabe? Gosto da adrenalina no filme de terror. Eu gosto de sentir medo, eu me entrego. Porque é uma coisa, o cara mais fala assim, ah, eu não gosto de filme de terror. Mas também quando ele vai ver filme de terror, ele fica assim, ó. Ele fica bloqueado. Sabe quando você bloqueia o seu medo? Sim, sim. Tipo assim, não, isso aí é um filme. Eu não, eu gosto de me entregar pra arte, entendeu? Só que no jogo, moleque... Eu não gosto de terror, não. Você tá na arte. Na frente, você tem que andar até ele. Você tem que fazer. Você que mexe. O filme você só tá vendo. Tô vendo que eu e o Lucas aqui, a gente tem muita coisa parecida. Não, tá maluco, tô cagão. Você termina um filme de terror. Eu sou igual o outro aí, que faz um filme de terror. Gostar de filme de terror é uma desgraça, porque a gente tem que assistir 80 filmes pra achar um bom. Eu não gosto de filme de terror, não. Eu não paro pra assistir. Entendeu? Eu gosto de ver coisa. Eu gosto de ver coisa pra me divertir. Pra me divertir, eu gosto de assistir coisa pra me divertir, pra rir. Porra, pra ver jogo pra ficar com medo, irmão? Pra jogar jogo pra ficar com medo, pra ver... Eu sempre falo que se eu não trabalhasse com isso, eu nunca jogaria Outlast 2. Porque de uma coisa assim, eu acredito, real. Não é, beleza, é uma arte, é um jogo e tal. Mas eu acredito que isso atrai energia ruim. Eu acredito. Ah, com certeza. Eu me sinto mal. Todo mundo se sente... Entendeu? Sim, eu me sinto mal. Mas tem essa parada aí. Várias vezes depois de live, rezar. Quando acabou The Last of Us, você também não se sentiu um pouco mal ali no final? Você sente um pouco uma parada pesada? Sim, mas é diferente, cara. É diferente. Não, mas é diferente. Mas realmente, qualquer parada, eu jogo, tipo assim, ele muda totalmente a sensação, tá ligado? Da gente. A gente termina ali. Pô, tu ficou com uma parada pesada ali no negócio no final do The Last of Us. Um jogo de terror, cara, desse nível, tu fica... Muda mesmo, cara, muda a arte, muito. A arte, ela faz isso com a gente. Faz. Uma boa arte, ela faz isso. Ela faz a gente chorar, ela faz a gente se emocionar, ela faz a gente ter empatia pelo que tá acontecendo. Agora, o jogo de terror, o filme de terror, ele tem isso. Ele desperta um sentimento mais gutural, mais pré-histórico que tem dentro de você. É. Cara, teve uns filmes aí que aconteceu, porra, muito antigo. Tipo, tem gente que não acredita que isso tem coisa a ver. Que teve uma porrada de gente que fez esse filme de terror, que depois os atores, muita gente morreu. Não lembro qual era o filme que foi, mas foi um filme pesado pra caralho. Que eles mexeram com o bagulho de satanás. Eu acho que foi o Exorcista, cara. Eu acho que foi o Exorcismo, porque foi parada pesada pra caralho. Eu não lembro qual foi o filme, cara. Só sei que, tipo assim, teve uma porrada de ator que morreu depois que fez o filme. Foi um bagulho que mexeu com um bagulho pesado. Também, né? Então, é velho. Entendeu? Deu tempo. Não, durante gravações, Lucas. Morreu durante a gravação mesmo, cara. Foi. Ele tá achando que era morreu de idade. Porra. Porra, teve um filme de 1940. Cara, morreu aos 80 anos. Ih, ó. Porque fez o Exorcismo. Não, tô falando que era na época. Rica, bota o dedo na frente aí da tua câmera. Caralho, que viagem, ó. Desfocou. Não, bota aqui, faz assim, ó. Coloca o dedo um pouco distante. Não, um pouquinho longe, Aí ele vai focar em tu. Ainda não. Vamos seguir o assunto, gente. Fez todo excelente. Mas aí tem que ficar fazendo essa porra mesmo. Tem que ficar fazendo assim que ele vai focar. É um boa de Exorcismo. Que é feita, não sei se vocês assistiram Rebelde. Provavelmente assistiram. Todo mundo fala que é. Do nada de Exorcismo, o cara veio pra Rebelde, velho. Não, calma, eu vou chegar lá. Não foi uma parada aleatória. O que fazia o Miguel do Rebelde, ele fez uma série muito boa chamada O Exorcista. Cara, a série é muito foda. Muito foda. Sabe uma série que eu paguei pau pra caramba, que eu realmente senti medo? Aquela tal da mansão? Mansão Rio, alguma coisa assim, né? Mansão Maromba. A maldição da Casa Rio, alguma porra assim. Série filha da puta, moleque. Uhum. Puta que pariu. Você chegou a ver, mano? Não vi, mano. Ó, se tu gosta de terror, vai ver essa série. Lançou a Mansão Bly, que é a continuação, que eu ainda não vi.
Meu irmão, eles usam de muitos artifícios extremamente válidos pra te deixar cagado. É um medo real, assim, todo o lance da casa que mostra a mulher que morreu lá, com o pescoço torto. Os artifícios que eles usam pra te dar terror não são só visuais, sabe? São a trilha sonora, são os efeitos sonoros, eles usam muito do silêncio, que é uma parada que eu adoro em filme de terror. É o silêncio. Porque o silêncio, ele... Atenção, né? Ele te dá muita atenção, entendeu? Então, eles trazem muito isso do silêncio. Acho que Charlie Chaplin, pô. Mutado. Eu, hein? Assiste filme de terror? Assiste o Golf e o Blog, então, filha da puta. Eu, hein? Eu o tempo todo. Ah, não consigo não, cara. Eu gosto de filme de... filme pra me divertir, essas paradas. Pô, vamos pede pra galera aí se inscrever, deixar o like, tá, já tem uma galera assistindo aí, pra vir o pessoal novo. Vamos lá, ô, galera do Galabra aí. Todo dia. Segunda a sexta. Aí, guys, essa moral. Segunda a sexta aí, vamos deixar o like aí e se inscrever. Pô, é todo dia convidado novo. E, cara, eu sei que vocês vão ter live daqui a pouco aí, vocês vão fazer. Vamos fazer o seguinte, vamos ler as perguntas então? Também pra não tomar muito tempo de vocês, pode ser? Vocês querem dar uma pausa pra ir no banheiro, beber uma água? Não, de boa. Tira uma foto, hein. Ah, eu tiro a fotinha aí, tem que tirar a foto. O Rinca não tirou ainda. Toda live eu tiro uma foto e posto no Instagram. Ah, é. Momento agora todo mundo vai ver. Espera o Breno olhar aí pra frente. Breno, olha aí. Opa. Tira a foto aí. Foi. Aí. Vamos ler todas as perguntas aqui. Galera, deixa o like aí, gente. Tem gente pra caramba assistindo aí, o pessoal não tá deixando o like. Alguma coisa não tá batendo aí não, gente. Vamos lá, e se inscreva no canal pra dar aquela ajuda. Vamos ler as perguntas aqui, então. Não pode. Vocês querem ir no banheiro? Vocês querem ir no banheiro, beber uma água, estão de boa? Estão de boa. Estão de boa? Então, beleza. Não, vambora, mete bronca. Então vamos lá, vamos ler as perguntas aqui. Gabriel Beraldo perguntou, vocês assistiram uma série dos seus jogos favoritos? Série dos jogos favoritos? Ainda não rolou, né? Mas um dos meus jogos que tá no meu top 5... que sai no meu top 3, é porque agora lançou The Last of Us 2 e tal, é The Witcher 3 é um dos jogos que eu mais gosto de todos, assim. E a série é muito To The Witcher, não, deu um trocado. Você vê série, você vê dublado, cara? Você gosta de dublado? Eu tenho uma música melhor ainda. O nome é muito... dela é Jennifer! Uma paródia foda. Dá uma sentada no seu bruxo. Já. Mas a gente tá falando assim porque a gente é muito amigo da galera da dublagem, né? A gente gravou com o Rossato, o Rafael Rossato, que é o dublador do Yasker. Da hora. Ele fez um vídeo no canal dele. Não é ele que fez um vídeo no canal dele muito foda cantando essa música toda. Música. As duas versões são do caralho. A versão brasileira e a versão americana são do caralho. Sim. Cara, cantam. Então, assim, é uma série muito foda. Mas eu acho que é a única que tem de jogo, assim. Não tem nenhuma outra série de jogo. Eu acho que eles vão começar a lançar agora, né? Eu acho que a gente vai começar a ver mais aqui pra... vai ter o filme do Uncharted com Tom Holland, né? É porque eles estão vendo, né, que realmente, cara, jogo tá sendo do caralho, né, os jogos estão cativando cada vez mais o público, e eles estão vendo assim, porra, talvez se a gente fizer a série do jogo, pode dar mais certo agora, entendeu? Porque antigamente a gente fazia um filme e não dava, filme era uma merda, filme de jogo sempre foi uma merda, a verdade é essa, entendeu? Mas sabe por que a galera tá hypando pra caralho videogame, essas paradas? Porque uma das coisas, isso que o Bruno tinha falado antes, que é você tá no comando das ações. Sim. Tá ligado? E outra, é uma história que você vive. É. Tá ligado? É uma história que você traz pra sua vida, tá ligado? Então, isso, quando você acaba mexendo esse lado sentimental, assim, gera esse apego. Então, vai gerar público pra assistir uma série, assistir qualquer coisa. Não é só público, né, cara? O mercado dos videogames faz mais dinheiro do que o mercado dos filmes há anos, né? Você tem uma noção, só a franquia de Call of Duty fez mais dinheiro do que toda a saga da Marvel inteira. Aí. Sim. Só a franquia de Call of Duty. Então, assim, onde tem dinheiro, tem investimento. Sim. Não só isso, vou botar assim, até a franquia da Marvel de cinema, essas porra. Tu vai chegar um Scorsese da vida e vai falar que não é filme, só porque é de herói, tá ligado? E vai bater o jogo decente, tá ligado? Tomar no teu cu, Scorsese. Jogadores horrível.
É, tá ligado? Tipo assim, porra. É o mundo nerd aí chegando com força do caralho e a galera tá assistindo e tá curtindo. Foda-se. É, sim, mano, eu tô vendo, né? Na escola, a galera fazia bullying comigo que eu assistia Naruto e hoje tá lá todo mundo no Facebook compartilhando Naruto, todo mundo fazia bullying comigo. É uma da, precisamos falar que é uma das cenas de luta. Se eu pudesse falar, eu diria que estaria nas primeira, segunda, terceira ali. Uma das cenas de luta mais foda da história de todos os desenhos, que é a luta do Gaara contra o Rock Lee. Pra mim, porra, ouvindo o Linkin Park ainda. Pra mim, moleque. Aquela luta, sim, ali naquele campeonato. Aquilo era do caralho. Aquele... Sim. E ele tava no início ainda do desenho, cara. Tava no início. Entendeu? Eu não vi tudo, foda, né? Eu vi só um pouco de Naruto. O clássico eu vi todo e o Shippuden eu vi até o episódio 300 ou 400, eu não lembro agora. Eu me perdi e aí eu falei, caralho, agora pra me achar aqui, eu falei, fudeu. Tá ligado? Que aí eu assisti pros sites alternativos, óbvio, né? Aí... Que episódios o cara vê, né? Aí, cara, tipo assim, porra, eu mantinha o episódio salvo no meu celular. E tinha o número certinho. Aí, do caralho. Aí, cara, tipo, meu celular foi roubado, eu perdi a porra toda. Eu falei assim, ah, mano, agora até me achar aqui, fodeu. Vamos ler outra pergunta aqui, vamos lá, pra também não atrasar vocês aqui. É, Gabriel Beraldo também perguntou, o Puku ainda vai pular de paraquedas, o Puku? Vai pular? Cara, não, gente, esquece isso. Não existe essa história, não. O Breno é da doidinha, ele inventou esse negócio aí. Abraço. Também tem medo de altura? Ah, o Lucas é minha cópia e o Breno é a cópia do Rico, eu acho que é isso. Porra, cara, a parada é o seguinte, não tem como eu pular de paraquedas. Se eu pular, meu coração vai parar e ponto final. Tá ligado? Eu não pularia, não. Eu tenho um cagaço, eu tenho medo de altura. Porra, também não vai, não. Não vou, não. Não tem como. Não tem nada, cara, você malha. Olha, ué? Eu tenho que... Ó, eu prefiro parapente, asa delta... Não, mano, eu gosto de pé no chão, mano. Pra quê? Bungee jump, você me dá R$1 milhão, eu não salto. Não salto de bungee jump. Pra que ficar voando, cara? Cara, terra aqui, ó. Pé no chão, ó. Melhor coisa do mundo. Quer ficar voando lá no céu, pô? Uma quantidade de gente que já morreu com bungee jump, porque o elástico era maior do que a altura do lugar, caralho. Coisa boba. Não, nem fudeu. Aí a pessoa vai, pula, aí vai, quebra a cabeça. Assim, ó, morta assim, ó. Mas, cara, não. Ou solta a porra do cabo, né, também. Ou solta o cabo, não. A corda pode soltar. É. Não tem o paraquedas é muito mais seguro do que o bungee jump. Ele tem vários extras. Tem, óbvio, se você não se profissionalizar, tem um cara que faz isso há muito tempo atrás de você pra fazer o bagulho direito. Então, assim, é muito mais seguro. Bungee jump, meu irmão, o cara te empurra. Tchau, ei, legal. Você que se vire. Se você morrer, você morre. Eu acho os dois, eu não acho nem um pouco seguro nenhum dos dois. Ser bem sincero. É, não é não. Tá maluco. Tá ligado? Aí falha, o paraquedas e falha o segundo, fudeu, irmão. Não tem outro, não. Só tem duas chances. Você só tem duas chances. Entendeu? Vamos lá, mais uma perguntinha aqui. Cassiano perguntou. A promessa agora, hein? O quê? Ô, viado, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Faz a promessa, aproveita. 1 milhão de inscritos, 30 Fernandes pulo de paraquedas. Pronto. Não, para. 1 milhão, cara. Mas é essa a promessa que a gente tem. Eu vou tirar 1 milhão de inscritos. Eu vou tentar pular de paraquedas. É, mas já tá acabando, porque eu vou junto. A gente tá em 8 do 4, é pra acabar dia 31 do 4. Não. Ele falou que tem que bater um mês. Ah, então beleza. Já que é isso aí, então, se bater 100 mil inscritos, vou botar aqui, ó. Tipo, não vai bater isso até agora. Lá. Até o final de julho, aí eu pulo de paraquedas. Até o final de julho. Rapidão. Vai dar um zap aqui, porra de bala. até o final de julho eu pulo. Mas não vai bater. Não vai bater 100 mil ainda. Muito difícil. Cassiano perguntou, Marvel ou DC? Marvel. Peraí que bugou Marvel. Voltou. O meu herói favorito é o Flash. Mas eu prefiro a Marvel. Mano, eu tenho 5 bonecos de Flash aqui. Diferente. Eu prefiro a Marvel. Mas se fosse interpretar no cinema, meu sonho é interpretar o Coringa. Coringa? Tá ligado? É uma paixão por Coringa absurda, assim, né, cara? Coringa é muito bom, né, cara? Uhum. É. Coringa, mas é, porra, a Marvel tá lá em cima. É, não, com certeza. Não. Com certeza. Juliana de Oliveira, hoje vocês consideram o canal Galabra como canal gamer ou canal pop? Ah, ó, pergunta boa, hein? Pop Nerd, minha namorada, né? Um abraço. Pop Nerd. Pop Nerd. É, Pop Nerd, cara, Pop Nerd. É, porque a gente fala de tudo, a gente, eu e o Breno, nós somos nerds
completamente diferente da a maioria que tem, tá ligado? A gente não é aquele nerd clássicozão. É, a gente curte academia, a gente faz uma porrada de coisa, eu ando de skate, tá ligado? A gente faz umas paradas muito doidas, tipo, que um nerd convencional não faz. Então a gente explora esses meios, tá ligado? Namorar, a gente vai trazer, tá trazendo agora... namorar. A gente tá trazendo agora vlogs pro canal pra mostrar exatamente isso, sabe? Esse lado diferente que o nerd também pode fazer qualquer coisa. Sacou? Nerd sim. Bombado e biólogo. Aí sim, mano. Os dois. Aí sim. Acabando com o conceito de nerd, né, cara? Que antigamente nerd era... tinha que ser os carinha... tipo assim, mais cheinho, com óculos, entendeu? Mudou completamente, cara. Mas o conceito nerd já mudou faz tempo, né? O conceito nerd já mudou faz tempo. Entendeu? Sim. Total. Sim, o pessoal já mudou faz tempo. É era isso, muito preconceito. Tá do caralho. É, porque sempre teve esse preconceito. Rolava muito preconceito com a galera que curtia. Ah, é nerd, nerd, não sei o quê. Hoje em dia, porra, tá ligado? E mudou. Ainda bem que mudou, né? Vamos acabar com essa porra de preconceito, né, gente? Com tudo aí, na moral. Não é só com a parada nerd, não. Vamos acabar com o bagulho de preconceito. Qualquer coisa, não tem essa porra, não. Vamos ser... todo mundo é igual, todo mundo tem direito de gostar do que quiser. Vamos parar com isso aí. Vamos lá, mais uma pergunta. Menos K-pop. Agora quer ser... mano, a gente foi cancelado. Fomos cancelado, calma. Fomos cancelados por uma parte da torcida do Flamengo nessas semanas aí. É, porque a gente trouxe o Breno não usa Twitter, né, Breno? Tu não usa muito Twitter. Tua voz tá mutada, cara. Pô, tô falando que voltou. É que o Discord tá meio zoado aí. Aí tem um perfil lá no Twitter, cara, que é um perfil de comédia do Flamengo. Ele é o Broca. Aí a gente tá falando esses indireto, cara, que foi muito engraçado essa porra que aconteceu. Vou contar pra vocês também. Porque deve ter gente aqui que não tá ligado. O Broca, ele veio aqui na semana passada. Aí, cara, ele foi falar da mulher do Isla, do jogador do Flamengo. Aí ele falou, porra, que a mulher do Isla é bonita pra caralho. Ele falou, é gostosa, não sei o quê. Aí ele disse, mano, se eu fosse amigo do Isla, eu não teria medo nenhum de talaricar. Porra, eu tenho uma fixação nela que eu não sei o quê. Falou um monte de coisa. Aí, cara, no dia seguinte, a gente lançou os cortes. Peraí, deixa eu entrar no Instagram aqui rapidinho. Vai falando. Qual é o nome dela mesmo? Eu não lembro. Joga aí o nome dela, tu vai achar. Ah, aí. Não sei. É o nome em espanhol. Ela é espanhol. Maurício Isla. É a mulher. Deixa eu ver aqui. Eu sempre esqueço. Aí depois vem a mulher do Gala Caldirola. Gala, isso aí mesmo. Aí, velho, ele foi e falou... É isso aí, ele tem a razão mesmo. Aí, cara, olha o que aconteceu. A gente lançou os cortes, que tem um canal de cortes que lançou as melhores partes aqui, né? Como todos os canais fazem, tá ligado? Mano, eu lancei os cortes dele falando sobre isso da mulher do Isla. Ele tá lá na capa assim, eu tenho uma fixação nela, não sei o que aconteceu. E tá lá, Broca sobre mulher do Isla. No dia que eu lancei essa porra, saiu a notícia que a mulher do Isla tava traindo ele, tá ligado? Mano, olha a coisa do destino, tá ligado? Saiu a notícia que tava traindo. E aí, velho, olha a merda. Conhece o canal Paparazzo Rubro Negro, né? Já deve ter ouvido falar dele. Tem mais de 1 milhão de inscritos lá que faz sobre o Flamengo. Aí ele foi, cara. Ele foi falar sobre o... que tinha canais, mas ele não tava falando sobre a gente. Que tava falando mal do Isla, que tava aproveitando isso pra criticar. Falando, o Isla não sei o quê, o Isla é... que o Isla... aproveitar essa situação pra dizer, o Isla é corno, ele não tinha que estar no Flamengo, blá, blá, blá. Aí ele foi falar assim, porra, tem canal se aproveitando disso pra falar mal do Isla e, porra, a gente tem que apoiar nossos jogadores. Mano, o pessoal começou a pesquisar. Isla, Flamengo, mulher, um monte de coisa no YouTube. Primeiro vídeo que aparece é o nosso, entendeu? Tá lá o Broca falando mal dela. E, velho, veio todo mundo xingar a gente. Mano. A gente tá com mais de 2 mil visualizações só nesse vídeo, mano. Tipo, a gente postou em menos de 2 horas, cara. Já tava, tipo, uma porrada de visualização. Tava batendo 1000 visualizações num canal de menos de 100 inscritos, pra você ter noção. E o pessoal xingando. Vocês são merda. Vocês não são um flamenguista. Talarico morre cedo. Se eu encontrar vocês na rua, eu vou matar vocês. Cara, me chamou de tarado, mano. Tá ligado? Mano, tá com uma porrada de dislike o vídeo. Uma porrada de dislike, mas foda-se. Engajamento que importa nessa merda. Tá ligado? Tô nem aí. Aí, cara. Aí teve o Léo Luz que veio na outra semana. Vocês sabem que é o Léo Luz também, né? Ele trabalhou com o Felipe Neto. E ele fez uma entrevista polêmica aqui com a gente, bate-papo. E falou mal pra caralho do Felipe Neto. Falou que o Felipe Neto fez não sei o quê. O Felipe Neto acha que é um favor trabalhar pra ele. Aí, mano, esse vídeo já tá começando a bombar também. Do nada começou a estourar o vídeo.
Aí tá vindo os fanbase lá do Felipe Neto dizendo: não falem mal do Felipe Neto, o cara, a criança comentou exatamente assim, como que é? Ele nunca ia dar trabalho pra alguém e não pagar o salário, porque senão a pessoa teria morrido de fome. É, ele botou uma coisa assim, as crianças. Trabalhava de graça pra ele, tá ligado? O Felipe Neto nunca ia fazer isso. Olha o que vocês estão falando, para de botar isso no título. Aí eu falei, caralho, cara, agora a gente foi cancelado pra torcida do Flamengo, agora tá sendo cancelado pela galera do Felipe Neto. Mas é tão foda-se, irmão, quero cancelar a gente, cancela. Falei bem ou falei mal, o importante é que falem da gente, tá ligado? É assim, cancelado com uma semana de programa, bro. Tá aqui no canal esses vídeos? Não? Tá tudo no canal, tá ligado? Tudo tá no canal. O corte tá no... O corte tá no canal de corte da Trinity, entendeu? Corte do Trinity Cash. Aí tá o do Broca. Só que esse do Felipe Neto tá nesse canal aqui, porque a gente, no início, não ia fazer programa todo dia. Tá ligado? A gente ia postar, tipo, os programas ser só terça-feira. E a gente ia lançar os cortes aqui. Aí eu falei, caralho, vamos fazer essa porra todo dia. Tá ligado? Aí a gente criou um novo canal pra não ficar tudo bagunçado nessa porra, né? Sim. Mas, cara, uma merda, pra ter noção. Cancelamento aqui, se foda, também pode me cancelar legal, à vontade. Legal, falo merda mesmo aqui. Sim. Galera, muito obrigado. Me sigam nas redes sociais aí, gente. Eu posto merda lá no Twitter, então é isso aí. Tá aí, tá tudo aqui embaixo. Clínica RIA, não sei, não entendi se isso é um I ou um L, porque você sabe como é que é a porra do I ou L do teclado. Beleza, na opinião de vocês, jogar videogame é fase? Se vem jogando por muito tempo? Vocês acham que jogar videogame é só uma fase? Vida toda? Não é uma fase nem fudendo. Também acho que não é uma fase, não. É, cara. Ainda mais quando tiver velho, mas... E, tipo, porra, videogame é uma válvula de escape, tá ligado? É como você assistir toda a sua televisão. Quem assiste sua série, sua televisão, sua novela, seu BBB, seu qualquer coisa, é outra pessoa que tá jogando videogame, é forma de entretenimento. Sim. Tá valor de escape e tal, e até, tipo, no nosso caso, se a gente não fizesse live jogando, como a gente não fez por muito tempo da nossa vida, a gente tava jogando videogame em casa também, tá ligado? Sim. Videogame é muito bom, cara. Não é nem pra gente só, óbvio que a pergunta foi direcionada pra gente, mas hoje em dia a gente vê cada vez mais os jogos saindo de um nicho, sabe? Você vê, por exemplo, The Last of Us Part 2, ele tem um modo quase que de espectador. Pra você aproveitar a jornada. Então ele tá cada vez mais alcançando mais gente, alcançando mais pessoas. E isso vai ser cada vez mais. Então não importa se você é velho, criança, adolescente. Fora que os jogos estão sendo agora. Tá tendo muito jogo encaminhado pro público mais velho, né, cara? Entendeu? Sim, não importa se você não tem videogame, se você vai jogar no celular, se você tem tempo, se você não tem. Os jogos, eles estão jogando pra tudo quanto é lado, então estão indo pra tudo quanto é lado. Eles estão servindo pra todas as pessoas, então... E cara, eu tenho certeza que quem fala que não gosta de videogame é porque nunca jogou uma campanha boa. Nunca chegou, parou pra jogar, tá ligado? Ou nunca parou pra assistir também, porque tem, tipo assim, por exemplo, na época eu sou agora do PC, então não tenho PS4, não tem como jogar o The Last of Us. Mas assisti os vídeos no YouTube, assisti o BRKS do zerando o jogo, tá ligado? Então, assim, mesmo que você não tenha o console... O BRKS do não me assistiu. Hoje em dia você tem a opção de você assistir também, entendeu? Então, porra, eu vi muito jogo por ali, pelo BRKS do. Claro, eu fiz isso também antes de não poder ter... Não tinha dinheiro pra comprar nada, eu fazia isso direto. Então, o que você falou, Lucas. Ou a pessoa realmente não jogou, e também, como eu tô falando aqui, ou a pessoa nem assistiu, parou pra ver uma série ali. Que às vezes tu parar pra ver, cara, uma série é do caralho, ver o cara jogando também, se tu não tem, e tem a mesma... O sentimento é o mesmo, cara. Tem facilidade pra aprender também, cara. Sim. Né, tem vários jogos aí, até um jogo pra estar assim, jogo de decisão, tá ligado? Você pega um Detroit Become Human, um Life is Strange, tá ligado? Life is Strange, mano. É a pessoa que não manja, não sabe onde fica o X. Mas é nível de dificuldade também, você tem como mudar isso, tá ligado? Mas vem cá. Life is Strange, que jogo foi esse também, cara? Porra, caralho. Não, pra mim é, porra... Eu chorei, esse jogo eu chorei pra caralho, velho. Esse jogo eu chorei mesmo. Chorei muito também. Entendeu? Muito bom, esse jogo é absurdo, absurdo. Pra mim é um... Ele tá no meu top 5 também, mas a história dele foi um pouco manchada pelo 2. Eu não vi o... Não cheguei. Não, o 2 é muito dois. A história dele foi um pouco manchada... Né? Assim como a história, por exemplo, da CD Projekt Red foi manchada com Cyberpunk. Esse, né? É um perigo, né, cara? Sempre, como eu falei, fazer a continuação às vezes é um perigo, tá ligado?
É, mas, cara, foi, pra mim foi o maior plot twist da história do videogame. Tipo, é papo de você comparar com o jogo do ET, tá ligado? Que tiveram que enterrar as fitas. É, porque, cara, ninguém esperava. Eles estão sendo processados no mundo inteiro até hoje, sabe? Ninguém esperava que ia acontecer isso. Porque é a CD Projekt Red. O que eles fizeram com The Witcher 3, nenhuma desenvolvedora tinha feito antes. Eu lembro até hoje, abri a caixinha do The Witcher 3, veio uma carta da desenvolvedora pra mim, falando, espero que você goste, As expansões, duas expansões com jogos novos, 30 horas de expansão, meu irmão. Então assim, você pega o ouro e vai pro lixo, sabe? Cara, foi tipo assim, o primeiro jogo que eu comprei em pré-venda foi o Cyberpunk. Nossa. E foi o jogo que eu comprei pré-venda, joguei lá, assim peguei o jogo, vi tudo na merda, eu peguei o dinheiro de volta, pedi reembolso. Os caras agora estão dando jogo de graça, tá ligado? Compre uma caixa de bombom e leva o Cyberpunk, tá ligado? É nesse nível. Não, eu fiquei muito bolado, que o mesmo cara que eu comprei na pré-venda, tipo, um mês depois tava vendendo a R$90 o jogo. Lacrado. Mesmo jeito que eu comprei por 200 e lá vai fumaça. Caralho, mano. Como é que pode, né, cara? Eu tenho o contato de um cara que tem uma loja, né? Eu pego no dia do lançamento o jogo com ele, tá ligado? É perto da minha casa também. Já pego tudo no dia. Vamos correr aqui com as perguntas, cara. Por causa deles aí, tem a live deles aqui. Vamos lá. Vamos lá, a Luciana perguntou aqui. Qual foi a pior fanfic que já fizeram? A pior. A pior? Zero da gente. Eu não digo esse negócio de melhor ou pior, que tipo assim, são histórias, tá ligado? Uhum. Vai ter sempre melhor e pior pra qualquer pessoa. Cada um tem seu gosto. Eu acho que são histórias, né, que quem fez o trabalho foi bem feito. Porque fez com verdade, tá ligado? Isso. Botou a verdade dela ali pra fora e... Querendo ou não, você não passa horas e horas escrevendo, no caso da nossa, foram 28 capítulos, moleque. Caralho. Você não passa tanto tempo assim, não despende energia, sabe, tempo, é por uma parada que você não gosta. Pra pessoas que você não gosta, sabe? Então eram fãs, gostavam da gente, gostavam do trabalho que estavam fazendo. Então foi bacana. E foi legal pra caramba a fanfic. Aí, gente. Legal. Vamos lá, próxima pergunta. Laranja Gamer. Quais pessoas inspiram vocês? Pera aí, tá tão no delayzinho aqui. Toda vez que o Bruno tá falando, sei se o Lucas também tá sentindo isso aí. Na hora que ele tá... É o Discord, gente, o que tá acontecendo. É, qual quem inspira vocês, não, cara? A pergunta é, quem inspira vocês? Não. Pessoas reais, que eu quero dizer, sem ser personagem de filme, de jogo, eu posso citar o Arnold Schwarzenegger, que é um cara que me inspirou, já li o livro dele, é um cara que conquistou o mais alto pódio em tudo que ele desejou na vida dele. É um cara que eu ouço toda semana. É, o cara é muito, muito inspirador mesmo. Eu gosto pra caramba. Aí é mais questão de personagem. O Sylvester Stallone, por causa do Rock Balboa, por causa do Rambo também. Agora, eu tava conversando isso outro dia, acho que com a Maria, sobre ídolos. Quanto mais velho eu fico, menos eu tenho ídolos e mais referências eu tenho. É. Porque eu passo a endeusar menos as pessoas, sabe? Uma pessoa igual a mim, entendeu? Eu posso usar aquela pessoa como referência de vida, mas eu tenho cada vez menos ídolos, sabe? É doideira. Eu posso colocar, sei lá, o Rock Balboa como ídolo, que é um personagem, né? A história, a saga do que ele fez, o que a história, a saga... me trouxe na minha vida e tal, mas eu acho que é bem por aí mesmo. É, cara, tipo, de ídolo também eu não tenho um ídolo assim, sabe? Eu tenho personalidades assim que eu admiro muito, por exemplo, na área de musculação tem o Arnold, óbvio, não só pela musculação, mas por toda essa trajetória de vida dele, de virar governador, a porra toda, essa luta dele. Tem um, dentro do fisiculturismo também, o Siban, foi duas vezes Mr. Olympia, mas é pelo o jeito que o cara trata o esporte em relação, por exemplo, você vai a coletiva de imprensa dele quando foi no Mr. Olympia agora de 2020, ele fazendo a entrevista, todo mundo lá criticando, saindo na porrada lá e tal, ele falou assim, cara, eu quero dar o meu melhor e ponto.
sabe? Sim, aquela mentalidade de campeão, sabe? Sim. Isso pra mim é muito foda. E outro também do esporte, que é o Renato Cariani, que pra mim é um cara que, tipo assim, tem treta com muita gente, foda-se, mas a relação dele não é isso. É a mentalidade do cara, de como ele constrói a vida dele, porque, por exemplo, o cara de uma loja de suplemento comprou uma fábrica, tá ligado? Que ele é químico. Sim. Dele construiu um CT pra trabalhar novas personalidades do fisiculturismo brasileiro, pra ganhar um espaço no mundo, tá ligado? Tá fazendo um trabalho muito foda. Então, tipo assim, são ideias assim, tá ligado? Uhum. Mas de, por exemplo, personalidades outras que eu curto pra caralho também, que eu sigo, firme, é o Rick Chester, que vende água na praia, tá ligado? Uhum. O cara tem, porra, uma história de vida muito foda e é humildaço pra caralho. Bom, admiro muito ele, a história de vida dele. E o Nick Vujicic, que é aquele cara sem braço, sem perna também. Sim. Que dá palestra no mundo todo. Esse cara, pra mim, porra, é muito foda. Muito foda. Aí, mas eu acho que o cara tava querendo fazer uma pergunta no sentido se tem alguém da área de internet, do YouTube, que vocês se inspiram, alguma coisa assim. Tem alguém que vocês gostam pra caramba? Também já emendando aqui pra gente tirar uma... O YouTube, né? É. Não. Não, tem ninguém. Então, não mais. Eu pessoalmente, já tive... sou fã de muita gente, do trabalho de muita gente, mas não tenho ninguém como ídolo. E é o que o Lucas falou. Eu, hoje em dia, ainda mais trabalhando com isso, tirando a parte de consumidor, porque eu também sou muito consumidor de YouTube, mas falando da parte de produção de conteúdo, eu sou muito mais... Eu adquiro muito mais referências de ideias, de trabalhos, de produções, de estilos, sabe? Não é aquela pessoa em específico, sabe? É o que o cara faz, o que o cara proporciona para os espectadores dele, é o que me gera atenção, tirando o consumidor. Como produtor, é o que me gera... Porra, esse cara faz isso bem. Ou, pô, isso aqui é uma boa ideia. Acho que eu posso trazer um pouco pro meu trampo, entendeu? É mais ou menos por aí. Sim. Eu sou na mesma vibe também. E, cara, oportunidade aqui de... quiser fazer um corte, é deixar prontinho, mas é... À medida que você vai entrando nesse meio de YouTube, conhecendo outras pessoas, você vê que as pessoas são só pessoas. Sim, e como a gente conhece que são só pessoas, tem muita gente que é babaca, que é escrota, tá ligado? Porra. Então, já, tipo, mais já vi tem, tanta cara. Gente que fala assim, porra, é sério, mané? Gostava tanto de você, mas é sério mesmo isso? Então vai tomar no seu cu. Sim. Olha, eu não vou falar, você tá o nome aqui não, mas no final da live eu falo pra vocês. Mas tem uma pessoa aí que eu gostava pra caralho, entendeu? Eu achava, porra, eu fui na parada dele, fui em evento dele. E, cara, ele tava até lá no grupo que a gente tava, naquele grupo lá do YouTube, tá ligado? Sim. Fui falar com ele, tipo assim, porra, me tratou seco pra cacete, não respondeu. E aí só foi me respondendo uma vez que ele ia vir pra cá, no negócio que ia ter um evento. Aí eu mandei uma mensagem, aí ele falou, pô, vai sim. Aí, tipo, foi pro interesse dele, tá ligado? Aí ele, não, leva a família, me respondeu. Aí nessa hora tratou bem. Fora isso, cara, tipo, e trata seco. Mudou muito. Oi? Eu não sei, não saiu o que tu falou. Por que você tem essa rixa aí com o Mangado, cara? Não, pô, é com o Felipe, pô, Felipe Neto. É com o Felipe Neto, Depois eu vou contar pra vocês aqui quem é. Vamos lá, o Gabriel perguntou, PES ou FIFA? PES. FIFA. Ai, obrigado, Breno. Breno. PES. Pô, quem falou PES? Aqui, ó. Não, FIFA pra mim é... Não, é, na real, bomba pet, foda-se. boa. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Winning Eleven, moleque. Pô. Mas o Bomba Pet era em cima do Winning Eleven. O Bomba Pet foi em cima do Winning Eleven, tá ligado? E o Winning Eleven gerou o PES. O primeiro que eu joguei foi um feiozão lá do Sega Saturno, que eu nem lembro o nome. É, eu nunca fui... O meu primeiro jogo de videogame foi um Winning Eleven. Então, assim, eu jogava muito na minha infância com meu pai. Era o único jogo que a gente jogava junto, a gente jogava pra caramba. Foi onde nasceu minha paixão por videogame. Então, e foi com o Winning Eleven, depois com o Bomba Pet. Então, tenho esse apego. Quando eu fui ficando mais velho, eu fui jogando cada vez menos futebol. Cada vez menos jogo de futebol. Então, por isso que você me pergunta hoje, eu prefiro o PES. Sacou?
Mas é por causa desse aspecto aí de memória. Eu prefiro, né, FIFA. Eu sou fifeiro pra caralho, jogo. Gastei dinheiro com FIFA novo e não tô podendo mais jogar porque eu não tenho tempo. Não tô tendo tempo pra jogar. Gastei quase 300 reais na porra do jogo. Mano, tá muito caro o jogo. Vai tomar no cu. Muito caro. É. Vamos lá. Ué, o filho, tem aquela edição foda, Chups Make lá, que tu paga. Ah, vai, não, pontos, tá maluco. Uma porrada de coisa. Porra, cara, os caras vendem jogo. Porra, 550 porra de um jogo, mano. Que isso, o velho? É outro que é uma máquina. Gold Edition. Todo ano sai, todo ano todo mundo todo compra. Todo ano eu sou Atari e compro também, todo ano. Todo ano tem aquele Ultimate Team que os caras investem dinheiro pra um porra, caralho. Porra, não, é absurdo, mano. É. Absurdo. A EA, gastar... a EA é a empresa que eu menos gosto, assim. Eu tô tentando jogar com a EA, é foda, mano. Da EA. A EA é muito caçada. Mano, que eles fizeram com o Emden, velho. Nossa, muito triste, velho, que eles fizeram com o Emden. Todos os países. Cara, o Emden tinha... O Enta foi uma ignorância. Tinha, não, tinha tudo pra ser um jogo muito bom, velho. Tinha tudo pra ser um jogo muito bom, mano. Tudo passou. Eu fiquei indignado, mano, com aquilo. Passou o trailer dele na E3, eu falei, meu irmão, imagina jogar... Cara, vai ser um jogo tipo de Homem de Ferro, tá ligado? É. Porra, mas armadura voando pela natureza e batendo os bichos. Quando chegou o bagulho. Exatamente. É foda, né, cara? Expectativa eu comprei, mano, eu comprei, mano. Mas eu comprei por 40 reais. Joguei... Eu comprei por 40 reais, não foi tão sacrificado assim. Vamos lá. Day Soda perguntou, já pensaram em colocar erros de gravação no final de cada vídeo? Cara, a gente erra cada vez menos. É. E, na verdade, a gente mostra cada vez mais, né? Também tem isso. São os dois pontos. A gente... porque eu tô falando assim, eu tô pensando numa questão de um vídeo que não seja nessa pegada, de foda-se, assim. Porque tem alguns vídeos em que a gente fala mais, informa mais, né? Mas isso aí que o Lucas falou é verdade. A gente tá cada vez... trazendo mais espontaneidade, mais a nossa cara pro vídeo. Então o erro, que seria um erro de gravação, ele acaba não sendo erro, ele passa a fazer parte do vídeo, entendeu? Uhum. Mas a gente tinha muito, né, Lucas, quando a gente fazia jogos, por exemplo, como é? Vídeo. Vídeo de... Com lista, com roteiro, essas porra. Com roteiro, tal. Tal coisa fazendo isso, ou tal jogo, a gente errava, aí podia botar no... No corte. Tipo de jogadores, essas porra assim também. É. Isso era muito maneirinho tipo pra caralho. Jogadores de Fortnite. Aí bota lá o. Vocês gostam de Free Fire, gente? Vocês gostam de. Cara, eu joguei uma vez só. Eu joguei só eu uma não vez. Não li pra mobile, né? Não. Também não gosto muito. Eu gostei só no início. Mas vocês acham que os jogadores de Free Fire são cornos? Cara, é jogo de videogame, tá ligado? Não, porque tem essa. Tá ligado essa porra aí, né? Essa história aí que o pessoal fica zoando, a galera do Free Fire. Ah, sempre fala. Meme. É igual o jogador de LOL. Jogador de LOL. Nossa, vai ser cancelado. Free Fire, tá ligado? Tô tentando cancelar a galera aqui, ó. Sacanagem. Boa. Minecraft é criança. O Free Fire não é jogo. Free Fire é corno. Mas eu acho foda o jogo, o que ele conseguiu fazer. Tu vê um moleque. Pelo celular, né? Tem um PlayStation, mano. Não, isso é foda, isso é do caralho. Inclusive pra caralho isso, é inclusivo demais. Sim, sim, sim. Sim, mano. Isso roda em qualquer celular, maluco, roda em qualquer celular. Free Fire roda em qualquer celular. Tem gente que ganha grana, porque tem muito campeonatinho interno, a pessoa faz campeonato, valendo grana, isso... A maioria dos jogadores de Free Fire aí cresceram assim. Sim, cara. Do nada, o cara às vezes não tem nenhum console, nunca jogou videogame. E foi pro celular, ficou bom e tal, começou a ganhar dinheiro, ficou famoso, o jogo também cresceu. Assim, eu respeito pra caralho o jogo, respeito muito. Sim, mas não é pra mim. Isso aqui é meme, tá, gente? Valeu, galera, do chat aí, entendeu? Eu acho, tipo assim, eu acho do caralho também. Qualquer jogo, gente. O objetivo do jogo é entreter. Se o jogo tá entretendo, beleza, ele tá fazendo o papel dele. É, a verdade é essa aí. Vamos lá. Dan Souza perguntou. Também de novo. Já se arrependeu de comprar alguma action figure, financeiramente falando? De bonequinho aqui atrás, tá ligado? Olhando pra trás. Nossa, tem muito. Nenhuma. Olha que foi uns 20 conto aí de action figure. Caralho! Caralho! Como de... Cara, gastou. Todos eu curto pra caramba. Esse é bom. Tudo, cara. Assim, mas eu tenho esse aqui. Foda, maneiro. É irado, eu já sei como é. Muito foda esse Funko Pika. Uhum. Mas tem um negócio, foi uma fase pra mim.
talvez em outra fase da minha vida em que eu esteja mais tranquilo financeiramente, sabe? Um ou outro, mas foi uma fase em que eu queria comprar muita, sabe? Em que era uma, a minha prioridade financeira. Aí outra época da minha vida foi tatuagem e tal. Hoje eu não gastaria tanto dinheiro. Exatamente assim mesmo. Hoje eu não gastaria tanto dinheiro com action figure quanto eu... Mas não me arrependo de nenhuma que eu comprei, sacou? Não venderia, por exemplo, também. Tem gente que é colecionador. E eu tenho todas as caixas das minhas... Inclusive, os dois estão nas caixas do Uncharted e do The Last of Us. Mas eu tenho todas as caixas, mas não vendo. Não tenho vontade de vender, nem que eu esteja precisando. É. Porque eu gosto, porque são jogos que eu gosto, sabe? Fizeram parte da minha vida. Então é isso. Só assim com um jogo mídia física também, de jogo de boneco, essas coisas. Tem coleção de carta de Pokémon, de várias coisas antigas, tem Yu-Gi-Oh! Tem tudo guardado. Foda. Bom, deixa uma perguntinha aqui. O Lucas perguntou o que acha do Minecraft. Não, eu acho incrível. Eu acho, caralho. É um Lego, é o Lego da nossa geração, cara. Da nossa, não. De Lego. Não, o Lego na nossa geração é o Minecraft para os moleques. Eu vi um mod, mano. Eu vi um mod de Minecraft que transformava tudo virava Lego no Minecraft. Lego era a minha paixão, meu irmão. Eu tinha também na época... Sou viciado em Minecraft, cara. Pokémonzinho da Pichulinha e tal. Eu fazia os campos de treinamento no Lego, meu irmão. Eu fazia tudo no Lego. E o Minecraft, olha, você pode fazer o que você quiser. E ainda sim, tem cara. Os mods. Eu outro dia tava jogando em live um modo de apocalipse zumbi no Minecraft. Foda. Maneiro. Sim, cara, do caralho, cara. Mano, eu e o Rico, a gente ficava fazendo live aqui de Minecraft todo dia, cara. Eu já fiz várias séries, mano. Tá ligado? Já fiz várias de Skyblock, de Sky Ilhas, de mapa. É muito bom. A gente já fez um servidor pros inscritos. Eu botei meus inscritos todos pra entrar na live, pra jogar lá comigo. Aí, só que assim, eu tenho outro canal lá que tem uns 2 mil inscritos, tá com 2.100 agora. Aí eu não tô nem fazendo vídeo lá, porque agora eu tenho que fazer o programa aqui, entendeu? Mas, cara, meu público lá, cara, é um público infantil, entendeu? Tipo assim, eu fui ver uma vez a pesquisa ali, tipo, 8, 11 anos, que fica assistindo, 12. Cara, eu botei todo mundo pra jogar no servidor comigo. Aí era só criança, mano, tipo, 12 anos, 11 anos jogando. Mas eu fiz eles felizes naquele dia, cara. Eu fiz todo mundo feliz. Sim, me chamando de tio Fernandes. Tio Fernandes, não sei o quê. Mas foi legal, cara. Eu me diverti pra caralho jogando com ele, muito. Teve um momento que eles estavam falando tanto, eu falei, gente, é o seguinte, calma aí, tinha uns 10, 15 pessoas na chamada. Falei, gente, tio Fernandes aqui precisa falar. Eu não tô conseguindo falar, tá todo mundo falando ao mesmo tempo. Vamos com calma, entendeu? Vai todo mundo falar. Deixa eu fazer aqui. Aí eles, não, beleza. Aí foi engraçado, tendo que... Eles brigando entre eles. Não sei o quê. Mas foi legal, cara, foi divertido. Deixa eu só fazer mais uma pergunta aqui que o Eurozão falou que a gente ia pular da dele. Só pra finalizar. Não, se pudessem, vocês viveriam na selva, longe da civilização? Pra encerrar, última pergunta. Na selva, longe da civilização. Pode ser, tipo, como se fosse no campo, né? Tipo, sei lá, uma cidade mais afastada, isso? Cidade interior? Sei, cara. Falou na selva. Eu acho que é selva, acho que é só mato. Pra mim tem que ter uma internet, uma academia, tá ligado? Um restaurante legal pra dar uma saída. A academia vai ser você sobrevivendo no meio do mato. Você pode ter certeza disso. Exatamente. Subindo árvore, tá ligado? Não, ele não falou nem... Gente, ele não falou urbanização, ele falou civilização. Civilização. Então é chão. Gente. É longe de gente. Ele é só gente. Foda-se, não tem como. Não tem, né? Como. Também não conseguira, não. Náufrago, caralho, não. Se fosse você e mais uma... sei lá, sua namorada. É fudendo. Não, mas aí? Mas aí a gente vai ser... Porra. Aí tem que se fuder em dobro, né? Que tem que pegar... Cara, tem que lugar pra sair, pra comer uma pizza, tá ligado? Um rodízio de pizza. Uma churrascaria. Não, você quer dizer pizza, filho, isso tudo é mole. A civilização, ela é inerente ao ser humano, cara. Tipo, uma coisa tá ligada à outra. O ser humano, à medida que a civilização vai evoluindo, o ser humano, ele vai tendo outras ambições, vai tendo outros sonhos, vai evoluindo como sociedade. Então, hoje, você imaginar uma pessoa que esteja... Um ser humano que esteja isolado dos outros, ou ele já faz isso há muito tempo, como é o caso das tribos indígenas e tal,
ou ele tem algum problema, sabe? Ou tem algo tá acontecendo ali. Porque o ser humano é um animal social, né? Então não tem como viver longe de todo mundo, longe da civilização. É, sei lá, não sei que você. Se você largado de pelado, né? De um hipster, sabe? De um. Que viva numa. Vamos dizer que você. Que tem outras pessoas nesse barco junto com você, que você viva numa comunidade autossustentável. Mas aí você tem que ter outra cabeça. Sim, sim. Tem que ter outra cabeça. Uhum. Entendeu? É. Eu não faria isso, não. Também não faria, não. Então, galera, muito obrigado mesmo por vocês terem topado, vir bater esse papo aqui com a gente. Agradecer. Agradecer ao Lucas, agradecer ao Brando por disponibilizar. A gente tá até tomando o tempo da live deles aqui. Obrigado a vocês, guys. E, cara, a gente em breve vai estar com um estúdio presencial. A gente tá já vendo isso aí. E aí, como vocês são do Rio, fica ainda mais fácil pra gente poder marcar essa parada. Vocês tomam cerveja, né? Bebem? Gostaria dos senhores estarem presentes. Peraí que trabalho. Cara, os caras malham, pô. Tu pergunta os caras malham, pô. Bebo, mas depende do dia. Ah, entendi. E tu, Lucas? Não travou na hora que você falou aí pro Discord tá zoando? Não, não bebe. Lembra aí, a maioria das vezes também que eu bebi, como eu pensei que eu sempre tô de carro dirigindo, tá ligado? Ah, entendi. Não, beleza, mas vai ter água lá, fica tranquilo, pra beber água refrigerante se você beber. Beleza. Breno e Lucas, tipo assim, se tiver gente aqui que não conhece vocês, hora agora de vocês falarem do canal de vocês, do trabalho. Valeu? Deixando espaço pra vocês. Vai lá. Bom, família. É, quem não acompanha meu trampo, a gente tá no YouTube junto eu e o Lucas, no canal Galabra, tá bom? O Lucas vai falar do trabalho dele, mas eu tô iniciando nas próximas semanas, já falei pra vocês, um projeto novo aqui no YouTube, pessoal. Então fiquem ligados também. E fora isso, também nas redes pessoais, Instagram, arroba breno.7, TikTok. Tá aqui embaixo, né? Só apontar pra baixo aí. Vai, manda a bala aqui. Vai, família. Tamo junto. Sei. E aí, Lucas, contigo. É isso, então. Já tá as minhas aí embaixo, então, que você falou. Pra mim, pra me encontrar, vou estar no canal Galabra no YouTube, né? Com o Breno. Outro canal também, eu tenho um canal solo, que é o Mundo de Pucu. Que é onde eu tô trazendo um pouco da minha vida, as coisas que eu faço geralmente, mas lá eu vou focar um pouco mais no meu trajeto até subir o palco de fisiculturismo. Então lá eu vou mostrar dieta, treino, legal, fisioterapia, porra toda. Da hora, hein? Além de também publicar uns coverzinhos, umas músicas aí, e outras autorais também que eu tô pensando em fazer, mas aí mais pra frente mesmo eu tô pensando em fazer agora também. Aí sim. Mas lá já tem muito vídeo ou tem pouco vídeo? Nossa senhora. Essa foi a primeira vez que eu vi isso aí, mas tudo bem. É, lá já tá com que deve ter um de cu no teu nome, deve contar a perna. Muita. Eu sofro só porque meu nome é Marcos com U, cara. Escuta. Marcos. É foda, mas eu nem ligo essas porra, não. E além disso, também tô na Twitch. Não tem problema falar Twitch não, já no... Não, não tem não. No caso, a gente tava fazendo live no YouTube na Twitch, só que a Twitch a gente tá tendo problema aqui com... Twitch. De ficar mandando pra lá. O registro não tá indo. Não sei o que tá acontecendo. Twitch. Aí, por enquanto, só no YouTube, mas... Tranquilo. Não tem problema não. É. Pode falar tudo. Twitch. O Adson chegou aqui ontem e falou mongoloide, cara. Se eu tivesse na Twitch... Ele mandou... Que ele foi falar mal do Daniel. A gente não tava no Twitch, aí foi assim, não, aquele Daniel, ele era um mongoloide. Ele mandou assim na hora, caralho, mano. Tivesse da Twitch agora, fudeu, mano. Tá ligado? Eu nem falo mais essa palavra na minha vida. É, eu já... Também, eu já cortei também. O coração gela. Tu fala aí, já dá um negócio assim. Sozinho lá em casa, conversando com a família, do nada alguém fala mongoloide, você fica... Caralho, vou cair. Vou derrubar. Vale isso aí, galera. Pra quem tá aí, gente, se inscreve no canal. Tem todo segunda a sexta, cada dia um convidado diferente. Eles vão voltar aqui mais vezes, com certeza. E eu espero que vocês tenham gostado de ter participado aqui também, né? E se inscreva, galera, no canal do... Se inscreva no canal deles também, beleza? Canal Galabra, se inscreva no nosso, deixa o like. Vão lá que eles vão estar ao vivo daqui a pouco, né? Vocês já vão entrar daqui a pouco ao vivo. É isso. Então, qual é a Twitch? Fala aí pra eles. Fala a Twitch aí. É Breno _ Galabra e a do Lucas é Pucu _ Galabra. Show. É então, simples, vai lá, fácil. Galera. Sigam eles lá. É isso, galera. Muito obrigado por quem acompanhou o Trendcast hoje. Eu sou o Fernandes. Muito obrigado por quem acompanhou. Valeu, família. Valeu, família. Tamo junto. É isso. Família Galabra. Obrigado por acompanhar aí no chat, hein? Tamo junto.